Oi, gente. Tudo bom com vocês? Espero que. Fura, que se... mano. Ô, oh, primeiramente, antes de começar essa porra, coloca na geral. Olha a estrutura daqui do, do nosso estúdio, do nosso cenário. Primeira vez nesse estúdio, hein, Mítico? O estúdio 3, o estúdio Coringa. O estúdio Coringa que a gente tanto tá falando. E olha o painel de LED, meu irmão. Totalmente preparado para essa live de hoje, meu gordinho. Sabe o que como que é, que, é, é isso? que você tá? O que é isso? Rexona. Ah, é... Nunca te abandono. Muito dinheiro. Muito. Envolvido. Né? <laughs> Tamo junto, Rexona, te amo. Rapaziada, já falar do nosso patrocinador maravilhoso, falar de Rexona, certo? Que nos proporcionou essa live aqui pré-jogo. Pré, taça Comembol de libertad Libertadores com Rexona. Rexona, 72 horas nunca te abandono. Exatamente, aí, rapaziada. Eu... Único... Tome jogando ping-pong com o amoroso. É o ontem. Anti... Ó, oh, toma. <laughs> Pronto, toma. Deu um pau nele. <laughs> os não Se... O amor. Você <laughs> <laughs> apanhou? Não, não, não. Tá foi... maluco, pô. Quem ganhou mais? Falou primeiro, quem <risos> tá... <risos> <Sei> que falou? <laughs> quem falou primeiro, né? Pô. É verdade. Você foi bem. Mas não, não foi, ele, ele é bom, mano. Mas continua, né, Rapaziada, desculpa. é o único <laughs> antitranspirante que é superior aos outros, né? Dura 72 horas. Dura mais. E o papo é o seguinte. A nossa paixão pelo futebol não acaba e também o que não pode acabar também é que a Rexona tá sempre com a gente, também não abandona a torcida. Por quê? Teve uma galera que vai para Goiaquil, mas a gente sabe que a maioria fica aqui no Brasil torcendo. Por isso teremos links diretamente de Curitiba, ah, diretamente do Rio de Janeiro, com torcedores aí, mas... do Flamengo e torcedores do Atlético Paranaense. Quem vai estar tá lá no link? São duas pessoas. Exatamente. Em Curitiba temos Canália. Ao vivo dirá. Exatamente. Dirá. E no Rio de Janeiro temos poderosíssimo ninja. <laughs> Quero ver o Ninja no meio da Eu galera. Eu já tava ouvindo um teste dele ele Teste. Polícia. Nossa, maravilhoso. Então, mano, da hora. Graças a Rexona, graças ao episódio de hoje, a gente vai também estar tá no meio da galera, mano. Exatamente. Então tem o um QR Code aí na tela que você pode garantir o seu Rexona, certo? E, ó, o papo é o seguinte: você vai lá no Twitter da Rexona, que é arroba aqui, ó, só pra não errar. Arroba RexonaBR, Rexona BR, Brasil, só ir lá, Rexona BR, e vai comentar. Quem vai ser o jogador Rexona? Só que o jogador Rexona não é quem que vai fazer os gols. É o jogador que vai correr mais. Aquele motorzinho que carrega o piano. Vai, sair, vai sair. o amoroso fazer o gol. O que dá liberdade pro Douglas dar o passe. Você entendeu? O João Gomes é o Fernandinho. Quem que você acha que é? O João Gomes tá, pra mim, assim, tem grandes possibilidades. Porque, irmão, tem possibilidade com o Flamengo, né, irmão? Com certeza não. <laughs> irmão, vai ser, ó, quer ver? Vai ser o gol do Fernandinho. Descantei o primeiro pau, igual que ele fez pra Bélgica. Só que ele vai fazer <laughs> pro Atlético agora. Que é Confia. Vai ser é a redenção do homem. Mara que o Flamengo perca e foda -se. E hoje, nossos convidados míticos. Ah. Míticos. Jogaram o final de Libertadores. Eles manjam, dá para falar muito. Ganharam disso. O Libertadores. Verdade. Inclusive, quando ganharam a Libertadores, foram pro Mundial e ganharam o tal do Mundial. São os dois últimos campeões brasileiros do Mundial, aliás. Verdade. Depois de você. Não, não, teve não. o Inter, né? Um foda-se. Tô brincando. <risos> <risos> Sou eu que tô falando. Tô brincando, é brincadeira. Mas o Inter ganhou em cima do. Barça. Barcelona. Barça. Barcelona. Barcelona do Ronaldinho só. Mas o. Nossa, foi que ano? Gol do Gabiru, 2006, 2006 pô. Cara, um ano depois do. Você não tinha nascido ainda, pô. Um ano é, não. Do nosso, você não tinha nascido ainda? Não tinha, não. Um ano depois do. A gente saiu de São Paulo, 2005. E o São Paulo que perdeu aquela final, né? Como é que vocês estão? Amoroso e Douglas? Tô vocês bem, irmão, bem? tô bem. Mais uma vez, agradecer o convite. Hoje, pra falar do... Jogão, né, velho? Já manda beijo pra filhota aí, seu É, o Duda, ó, beijo pra você. Ela tá aí tá da uma da tarde esperando. Mano. Tava me cobrando ali embaixo. Tá aí, vai começar ou não vai? Falei, pô, não depende de mim. Seu pai é um idiota que não te trouxe. Porque para de falar... Espaço. Porra, para de falar, para de falar. Aqui tem isso. espaço. Ela, ela manda mensagem, tá lá chorando. Vê, né? Aqui tinha espaço pra você ficar sentado, comendo, isso. bebendo. Um beijo, as Duda. Ó. Beijo pra beijo, você. Duda. Se tiver em São Paulo, pode vir aqui nos visitar, o dia que Deus quiser. E teu moleque também joga bola, né, irmão? Pô, obrigado primeiro pelo convite. Que isso. Tamo juntos sempre. Vem meu parceiro, irmão, craque, Doglão aqui. Rexona, obrigado aí pela oportunidade de estar tá aqui no Pode Vocês yeah. são monstros. Vocês não jogaram juntos, né? Não chegou hum, a dar tempo. Não, não. Acho que nem encontra, irmão. Nem encontra. É porque eu, eu, na, na época eu do Doglão... Europa, ah, né? Eu, eu joguei muito tempo <laughs> fora. Eu fiquei mais tempo lá do que aqui, né? Você ficou um fui... bom tempo na Alemanha, né? Fiquei quatro, quase quatro anos, né? Três temporadas e meia. E aí da Alemanha fui pra Espanha. Fui pro Málaga... Aí depois do Málaga eu vim pro São Paulo. Mas você falou do meu filho, né? Ele tá no Sim. Internacional de Porto Alegre. Volantão. Tá no Sub-20, pô, graças a Deus, muito bem. Atacante? Segundo volante, meia aberto pela esquerda, canhoto. Amoroso aí de, também. De, de canhota, né, aqui, ó. Qualidade. Não, eu vi os vídeos ali. Tu viu também, é. Não, eu viu ah. golaço, Jogou né? do moleque. Vai jogar agora contra o Palmeiras? Vai amassar. Bora. Amém. Totalmente influenciado <laughs> pelo pai, o menino. Não, é dele mesmo, cara. É? Gosta desde de, de sempre, jogou futsal, a começou... Acompanhou desde cedo também, né, o pai? Daí, porra, Aí, né, não como? Não, não, pegou um pouquinho, né, do, da minha carreira no final, né? Porque eu parei em 2009, ele é de 2003, então não chegou. Ah, não e nem um... o mais velho, o Giovani, que tá aqui, que também jogou e não quis dar sequência, a gente entende, mas o, o Giovani acompanhou amoroso. É, não engoli muito, <laughs> porque tinha qualidade pra caramba, podia... Podia ter dado sequência na carreira aí. Conheceu oh, outro lado, né? Conheceu outro, lado. mas é boa. Deve ser lado. uma pressão, né, irmão? Tipo assim, ser filho do amor. A comparação, fi... né? Cara? Seu pai é um amoroso. E aí não, dá bem que dá bem não, mas tipo assim, o moleque é volante, que se fosse atacante, a já ia falar Ih... A comparação deve existir muito, né? Ah, a imprensa não vai... é igual ou é melhor? Vai é, o novo amoroso. Nossa. nunca vai chegar aos pés do pai, eu não sei, porra, ainda é tem igual. Tem vários, vários assim. E o que vocês estão achando da expectativa de, da final de hoje? Quem vai dar? Como que tá. Atlético. Na... <laughs> Simples. Atlético, Sim. atlético. Sim. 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 atlético, Atlético. Nem tem clubismo mesmo. 6x0, sei lá. Ganhando, tá bom. Ah, né? porra, meus é amigos flamenguistas, velho. Vai se foder. Né? Não dá pra aguentar os caras, mano. Não dá, não dá. Mas, mas eu acho que boa, dá, dá Flamengo, né? a Flamengo. A torcida é foda, Da Flamengo. O Flamengo é. não vai deixar essa oportunidade de tentar o tricampeonato. É, é, né? O time do Flamengo amor, é melhor. O time do Flamengo é melhor. O mas... time do Flamengo é melhor, mas assim, Libertadores a gente sabe como é que e é. O é um jogo só, né? né? Jogo único. Jogo único, então Flamengo tem um elenco, vamos colocar assim, né? De mais qualidade. Mas o Felipão é um treinador que, que nesses momentos, sabe né, colocar o time aguerrido. Tem um, um, e o Atlético sempre deu trabalho, né? Chacha é um Zinho, grande Zinho. time. Vocês trabalharam também. com o Felipão? Não, eu, eu não eu cheguei. Trabalhei, eu trabalhei no Grêmio. Como é que é? É isso aí mesmo. <risos> <risos> oh, mano. É isso. Ele sabe que o Flamengo é melhor, mas pô, tem a chance do cara fazer um gol. Mas mano. como ele é tem no vestiário? Casa... Tipo é assim, bruto, é bruto. Rígido? Hum, pra caralho. Pra caralho. Gente boa. Coração gigante. Mas se ele, se ele cisma que isso aqui é verde, é verde. E aí esquece. <laughs> Só aceita. É, vai, vai brigar com o homem. Pô, quando mas, vocês mas... jogaram. Perdão, Mito, quando eles jogaram, ainda não era a final única, né? Isso Inclusive, não... o amoroso enfrentou o próprio Atlético Paranaense. E como tem é que é? Jogos. Quando tem dois jogos, primeiro é lá na casa dos caras e depois vai decidir no Morumbi. Cara, vocês e... já vão mais confiantes porque é de... quer decidir no Morumbi. Então, eu, eu falo sempre que o primeiro jogo manda no segundo, né? sair você poder jogar o primeiro jogo e, e, e conseguir um resultado importante você prefere jogar o primeiro em casa não eu prefiro jogar o primeiro fora porque aí a gente já vai numa numa situação de poder entender a filosofia do adversário para o jogo da volta se você conseguir fazer um resultado importante dentro da sua casa com a sua torcida o jogo favorece melhor, melhor para o dono solto, da né? casa joga mais solto entendeu como que foi aquela final contra o Atlético Paranaense? Cara, eu cheguei no momento. Eu cheguei nas semifinais, né, da, da Libertadores contra o River e a final eu me lembro contra o Atlético que é, o estádio, né, a Arena da Baixada, não tinha ainda não capacidade para receber as partidas internacionais, né? Então São Paulo brigou para poder mudar o jogo de lugar. Levou o jogo o Beira Rio. <laughs> E aí a gente favorece. Ainda favoreceu... já começa aí, eu acho. Você não, não acha? Já começa meio aí? Já, já li, ele já ah. começou a briga, né? Então, porque hoje uma rivalidade tremenda entre São Paulo e Atlético Paranaense. Mas é o justo, né? Se a federação tem o protocolo de que não tem condições de, de, de receber um público para um jogo de final de Libertadores, tem que ser mudado. Aí mudou para o Beira Rio, a gente teve essa vantagem né? de poder jogar em campo neutro o primeiro jogo de uma, de uma final de Libertadores. Aí empatamos fora e o segundo jogo. Foi um a tá um? Vendo? Um a um. Gol do Aloísio, não é? Pros gol cara. contra. Gol contra do Duval pra gente e o gol do para pro Atlético Paranaense. E aí no jogo da volta, não, não atropelamos. Não teve gol Então, vocês estão me falando de, de, de. Vocês preferiam um, um jogo só ou dois? Na final, por exemplo? Ah, eu preferia. Eu dois. Dois. Eu também. Dois jogos. Eu acho que o jogo único, ele, entre aspas, favorece o time menos. Que pressionado, vamos dizer Ou, assim, exatamente, o menos favorito, sim. por exemplo, onde vai hoje também, né, o cara? jogo único é melhor para o Atlético Paranaense porque provavelmente dois jogos, se você for levar na teoria assim, é mais provável que o Flamengo, o Flamengo vai levar é, melhor, não. entendeu? Porque é difícil jogar dois jogos ruins o Flamengo. Tá, Entendi. Mas o Atlético poderia decidir em casa, um exemplo. Isso que é ideia do caralho também, é. torcedor do lado, pô, arena hoje imagina a barulheira quieta. é. E o que a que... gente foi lá na final da Copa do Brasil do ano passado, Nossa. Atlético Paranaense e Atlético Mineiro? Absurdo que eu li, E ainda foi com o teto fechado? Já peguei também. É. Cara, não dá para ficar lá dentro, mano. Não. É absurdo. Não, o é campo, chato. Né, é sintético também, a grama é diferente, porque a bola corre já mais. Já tem uma vantagem, é isso aí? Tem essa vantagem, já tô acostumado a jogar em casa, com o campo assim. É... O Flamengo ia ter dificuldade. Ia ter dificuldade sim lá. Eu, eu, eu. E por que que decidem, tipo, ser um jogo ou dois jogos? O ah, que, que, acho que, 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 que pesa? Quiser imitar o imitar Champions, né? Ah? O método é, europeu, né? Porque querendo ou não, dois jogos ia render mais ou não? Ah, não sei, mas o lance de um, jo um jogo único, eu tava relutante. Quando veio pra 2019, eu falei, Ih, vai ficar chato, mexendo na Libertadores, que é a coisa do Sul-Americano, gosta pra caralho, não sei o quê. E aí, quando rolou a primeira final, foi o Flamengo e River. Foi a final do caralho. Até o minuto 89 foi chato. Mas depois foi legal. Depois, depois teve... E que, ah. tipo assim, foi foda. Assim, os dois gols do Gabigol na final, etc e tal. Ficou a história do jogo bonitaça. E depois teve Palmeiras e Santos, Palmeiras e Flamengo. E agora o Flamengo de novo. Terceira vez em tá quatro foda, anos. Tá foda, hein, mano? A única é. coisa, eu só não concordo, não sei se o Douglas é, compartilha da mesma ideia, mas um, uma final entre dois brasileiros... Não pode jogar fora. É no nenhum. Brasil, não pode né, irmão? Jogar aqui. É, Campo né? neutro. Tipo, joga um no joga Rio, aqui. joga no, divide, no Nordeste, divide, não sei. Divide as torcidas, pô. Favorece é o cara torcedor vai... que fica mais barato também. Como vem, é né? que o cara vai pagar uma passagem, hospedagem, pra poder ficar pô, lá em Guayaquil, longe pra caramba? A gente foi ano passado, foi pra Montevideo, né? Foi muito louco. E né? aí a gente começou a cotar pra ver quanto que, que era pra ir, e tipo, só de passagem era 10 conto. É. Só passagem. Mas torcedor então, não tem 10 Não tem dez condição, Pô, não dá, não dá, fica fora da, da realidade. Não, aqui perto, aqui em Córdoba, já, a torcida de São Paulo na final da Sul-Americana já. Não né? deu, já, já não, não deu, foi tanto muita tanto gente. Torcedor. Não, às vezes dentro do Brasil mesmo. Tipo assim, pra ir no Rio de Janeiro, o Paulista. Ah, aqui assim, seria mais fácil. É esforço. Yeah. mas o cara é de ônibus, pô, aqui é pertinho, vai se. foda mas... não, um jogo... Pra lá, como é que tu vai de busão, irmão? Não tem como. Um jogo desse põe lá no Nordeste, pô. Bota lá em cima. Às três da tarde. Nossa, três no Nordeste, no, no, no Manaus. Jogo em Sinop, ia ser bom agora. Três horas da tarde? Ô meu, Ô, meu irmão. Ô, meu irmão. Vou botar umas quatro ambulâncias do lado. <laughs> quatro ambulâncias em cada saída. É. Douglas, você também jogou final de Libertadores, e, meu Deus do céu, que coisa boa, meu Deus do céu. Essa final, Esse o que é Gão é. fala quase todo dia aqui no Potipar. Fala lembrar, de novo Tem velho. que lembrar? <laughs> tem que não, lembrar, né, irmão? É. Lembra aí pra nós, então. Não, o, jo o jogo de ida foi. Né, aquela pressão. Cara, achei que nós ia tomar um. Quer dizer, tomamos uma é. roda, né? Mas. Achei que nós ia tomar um 5, assim, ó. Vocês achavam? Que não, isso? eu achei. Eu assisti do banco, irmão. Você eu... é pessimista? Não, eu não sou, mas, porra, sou realista, né? Tem que olhar o time dos caras também. Não. O time dos caras era bom, irmão. O time dos caras era bom. Mas aguentou a pressão e foi levando, foi levando, aí tomamos o gol. Eu não lembro se, era vo se foi você, eu achei que quando veio aqui, contou que. Chegando no estádio... É tudo muito apertado, assim. Ah, no... do busão lá? Do busão. Foi eu que contei. O busão, pô, não passava. O cara... Eu joguei e o policial falou, vem. Só que tinha um carro, mano. O cara levou, o carro parou em cima do outro. E ele segue, vamos embora. <laughs> Voltamos do jogo, o, o carro tava... tava empurrou o carro. Empurrou, levou aqui, o carro virou, mano. Deve estar tá lá até o não, <laughs> não pode parar. Não pode parar, vamos embora. Ah, e aí o segundo tempo, aquele lance do Romarinho, né? Mas o la, que... la, a la bomboneira é diferente? Só, não, tipo, lá, lá pra para é chegar bravo. lá, entrar lá, estragar. Para entrar tá lá dentro, banco. lá é terrível, irmão. Lá é foda. Lá é foda pra caralho. Os caras são. Os caras judiam lá, mano. Deu medo? Dá medo. Não, tu não consegue assistir o um jogo. No banco tu não consegue. Por quê? Não dá pra ver. Fica só o meio campo aqui. Os caras fecham aqui, pô, tu não consegue ver. Tu sentou no fundo do banco, tu já não consegue ver. O cara tá atacando lá, não dá. Pô, ninguém avisou eles que isso acontecia. Não, os caras estão cagando, pô. Assim, <laughs> tá na reserva, é é é Se fode aí. Quer ver o jogo, vai ser titular, pô. <laughs> Se esse de dentro, lá de dentro? É de dentro, é mais fácil, pô. Pra aquecer é ruim, tinha só uma calha assim, cara. Estreitinha e corria todo mundo ali, ó. E, na hora, que, e na hora que começa a aquecer ali na boboneira, os caras começam, tipo, xingar, cus cuspir, essas paradas? Ah, não, é, é, só aquela calha ali, a gente corria ali, tipo, daqui lá no computador assim. Tá. e aí, Pertinho. E, é. é, e voltava. E, e aí tu ficava ali, tu queria dar uma olhada, os caras... Parece que estão esperando, irmão. E água, e mijo, e cuspe. <laughs> e a... Não, não Credo, só do campo, mano. mas do, do, do camarote também. Pra você chegar lá no, no camarote e dar a volta, você tem que dar a volta inteira, cara. Praticamente... Você passa atrás da torcida, sim Passa pô. atrás da torcida pra poder descer, cara. Mas deve ser uma parada histórica, tipo assim, e jogar nesses estádios. Tipo, entrar no Maracanã. A jogar uma final, ou entrar numa La bomboneira, entrar no morumbi lotado, um Pacaembu Isso deve ser muito louco, tá ligado? Mas você que tava de reserva nesse jogo, você fica puto? Quem tá na reserva? Não, não na tá real. Na nada legal, nada não, porra. Acabou, porque <laughs> agora acabou, né? Amor? Ah, agora pra falar, né? Tu Quer jogar, óbvio. Claro. Mas... Né? Só que daí tem que respeitar o treinador, né, cara? Nossa, tu mano. tem condição de estar tá jogando, mas só que ele escolhe. E aí, porra, e... é o Tite também, né, irmão? Não dá pra <laughs> E quem tava jogando, tava jogando bem pra tava caralho. Tava bem, tava é. bem. Era Alex, era Danilo. Danilão, os caras estavam bem. Não tinha como cobrar os caras também, né, irmão? Você ganhava ganha os... todo é. mundo, né? É, foi isso aí, de pô. Sensação. Teve bicho, a Libertadores de vocês é Teve, pô. Bom? Porra, São Paulo naquela época. Pagava bicho <laughs> pra caralho, pô. <laughs> naquela época não, Aquela Naquela época não, pô. Faz as contas pra trás 2005. aí, cara. 2005, pô 17 anos, cara. É. Mentira, 17 anos atrás. Nossa. Pô, hoje, pô, São Paulo foi campeão aí da Copa do Brasil. 76 milhões, pô. Quem foi campeão golf. da Copa do Brasil? O Flamengo, pô. tu ah. é falou, falou São Paulo lá, falou São Paulo. já meteu Não, pô, falei o Flamengo, campeão da Copa do Brasil. 76 milhões é, é, que os caras pegaram. Dá pra fazer um churrasco, né? Pô, Parece mano. que dividir. Desses 76 é dividir acho que 35 milhões entre os atletas, os atletas comissão. Funcionários, funcionário. faz o rato ali, né? É. Caralho. A do Corinthians deve ter sido melhor, né? Depois, sete anos depois? Do da, que da... da? Do amoroso bichinho. Ah, foi bastante também. <laughs> mas eu não lembro o valor, irmão. Não, não, não diz lembrar o não, valor. Mas, não... mas, mas foi bastante, pagou bem. Mas pagou bem. Isso que eu quero saber, porque, pô, além de você jogar e querer ganhar por, tipo, pô, quero cravar meu nome na história, quero ter uma medalha, eu quero ter essa porra. Mas, mas... depois que ganha, é legal o Pix, né? Tipo. Então, mas assim, é, a gente, não, óbvio que é. é tá louco, bom cara. sempre é, mas tá assim, louco, não, não. A gente, o jogador, a gente não entra no jogo pensando no, na premiação. Isso aí é mentira que você entrar e falar, pô, tem um bicho depois de ganhar. Não, a gente quer ganhar o título. Ser campeão, vão ver outras coisas, até maiores do Te que de repente. O você foi eleito o melhor jogador, não foi? Da, da final. Da final? Foi. Incrível. Ganha mais ainda, né? Não, eu o carro, <laughs> né? Eu ganhei o carro, ganhei o carro mano. da final. Aí peguei o que carro. Foda, era um Corolla, o que, que Era, era um Corolla, um Corolla Fielder. Aí eu peguei, contei quantos funcionários tinham dentro do São Paulo. Lembro que o carro custava 79 mil reais. tinham 79 funcionários no São Paulo. Eu vendi o carro. Deu mil pra dei mil, milzinho para cada um, que Nossa. naquela época o salário mínimo era 200 pô, tá e maluco. pouco. Então era mó grana. Nossa. entendeu? Então assim, pô, tá pô, os funcionários, todo mundo naquela época pô, ganhar mil reais, né? Então eu vendi o carro. Peguei o dinheiro e dei um pra cada um. Os caras usam o dinheiro até hoje, parece. <laughs> isso faz a diferença, não faz? No grupo, assim? De tipo assim, o, o cara, o 10 do time, o melhor jogador da Libertadores, ele ganhou uma premiação que ele poderia muito bem, é dele, fazer o que quer. Ele olhou pro funcionário e falou assim: não, então divide por igual para todo mundo aí. Acho que isso dá Legal. uma unida, deixa é. o, o clima melhor. Tipo assim, ajuda mesmo. O clima tá bom, desde do, os funcionários até os atletas. Não, isso aí é fundamental, né? Pro dia a dia nosso, né? Tu valoriza o, a equipe que trabalha, toda a ah. equipe que trabalha, né? para tu estar tá lá dentro e jogar tranquilinho. Então envolve muita coisa. O cara corta grama, o cara que limpa, a tiazinha que faz o sanduíche, toda essa parada. Que cuidam de vocês, é. né? É isso aí. E aí. amoroso, cê... quando, quando que você começou, cara? Eu queria um pouquinho falar disso também. Cê... Em que ano você começou? Você tinha que idade? Como que foi pra você começar a ser esse eu, jogador? Eu comecei com 15 anos, né? Vim de Brasília pro Guarani. Isso é tarde ou não? Não, não. Eu já jogava não, em Brasília, né? Eu já jogava futsal, jogava no Clube do Senado, que meu pai é funcionário público aposentado do Senado. Eu jogava no Clube. Né? Então, ali apareceu a oportunidade de vir jogar em Campinas. Né? No Guarani, escolhi, porque é um clube que revelava muitos jogadores, dava oportunidade naquela época é... de formação. Né? O Guarani sempre foi um, um grande formador de craques. E aí, quando eu cheguei em Campinas, me adaptei rapidamente à cidade, ao né? clube. E aí, acabei ficando, gostando da das cores bugrinas, né? então se deu bem de cara, bem de cara, graças a Deus de cara. Vivo até hoje Campinas, adoro o Guarani, tenho tatuado aqui minha filha com a camisa do Guarani no, no é, braço. E a rivalidade lá Guarani e Ponte é bagulho sério, hein? É, porque dois times, né, na cidade tão perto um do outro, né? É, mas já assim, já foi uma rivalidade mais saudável, né? Hoje, infelizmente, a gente tá vendo por um lado Tudo violenta, mais triste, né? briga de torcida, não. Não é nem só isso, eu acho que os jogadores perderam a identificação com o clássico. Então, assim, quando eu cheguei em Campinas, a primeira coisa que eu ouvi foi assim: a gente pode perder para todo mundo, só não pode perder para ponte. <laughs> da então, você já com joga de anos? Com 15 anos você mentaliza aquilo ali, aí você, 16, 17, 18, 19, 20, até chegar no profissional com aquela ideia de que você pode perder para os homens, não pode perder para o ponte cara. Entendeu? Então, assim, isso cria-se assim, uma identidade com o clube. Que você, quando passa para profissional, você quer ganhar. Entendeu? Sempre. Né? Mas infelizmente a rivalidade hoje ela leva mais para um lado da violência, que não é legal. Né? E os atletas, a até os atletas menos atletas identificados, fazendo... né? Menos identificados com o clássico, que infelizmente é um dos maiores e mais importantes do Brasil, né? O Derby Campineiro. Mas, mas será que isso rola porque... A galera já tá mais distante mesmo, o, o futebol já tá mais business do que aquele lance das antigas? Ou, tipo assim, é o staff que não tá mais tipo chegando e falando assim: Ó, oh, meu irmão, tá jogando no Corinthians? Quando for jogar contra o Palmeiras, contra o São Paulo, contra o Santos? É diferente. Vai jogar no, no Grêmio? Quando for jogar contra o Inter? É diferente. Eu acho que é, deve rolar esse papo, não? Mas eu sinto que não. Antigamente, você sentia como torcedor que realmente. Sei lá, o Corinthians podia estar tá mal, ia jogar contra o Palmeiras, parece que os caras arrumavam força de onde não tinha para correr. Entendi. Tipo, beleza, tá diferente, legal. Hoje em dia eu sinto que, tipo assim, aí chega treinador gringo e já não sabe o que é o clássico, e já não tá muito. Ah, tem muitos atletas também que não, não levam muito a sério também hoje, cara. Não tem mais aquela paixão por jogar. Pô, eu quero jogar bem, pô, eu quero dar show. Eu quero dar caneta, eu quero dar uma enfiada de bola, deixar o cara na cara do... Não tem mais essa parada. Hoje os caras saem do jogo os caras, pô, quantos quilômetros eu corri? Quero saber quantos quilômetros eu corri, pô. GPS, quero ver. Cara, não dá mais. Então, tipo, fica um negócio muito robotizado e fica feio, né, cara? Tá feio, né? Tá feio. Não, perdeu a qualidade, né? Infelizmente. Porra, na, na época gente... do amoroso, meu irmão. Credo. A gente jogava tinha, ou... pelo menos uns 5, 6 é. craques tínhamos em cada time, meu irmão. A gente tava falando, né, amoroso, que em 2002 você era cotado pra ir pra Copa do Mundo. Mas também, tipo. Em... Fica chateado, fica por não ter ido, mas é uma parada que não dá pra reclamar, porque. Edilson, Capetinha, Luizão, o Ronaldinho, o Romário ficou de fora. Você acabou ficando de fora também. Era um outro tipo de qualidade, né? É, mas não só eu, né? Alex ficou de fora, Djalminha Pô, ficou nossa, de fora. Alex, é... E a seleção, assim... O Alex falou a maior verdade do mundo na SPN, quando ele estava junto falou? com a gente. Que na seleção nunca vão os melhores, vão os preferidos do técnico. É isso aí. Faz então, um pouco então, de sentido, né? Então, assim, eu não era o preferido do Filipão. Nunca tinha trabalhado com ele. E eu já tinha sido campeão da Copa América em 99 junto com o Ronaldo na frente, vinha fazendo um, um ano maravilhoso no Borussia Dortmund. É campeão fácil alemão. jogar com o Ronaldo? É fácil, né? O cara te dá 30 mil opções de você botar na cara do gol. Ele pegou o Ronaldo novinho. Eu né, peguei o Ronaldo no ano, né? Porra. Então assim, é uma oportunidade que não chegou para mim quando o Filipão assumiu a seleção brasileira. Que eu acho que se ele tivesse me dado uma chance, eu teria ido. Até porque ele estava no Borussia Dortmund, estava artilheiro do campeonato alemão. Melhor jogador da Alemanha, campeão alemão, vice-campeão da UEFA, vice agente da UEFA. E não fui convocado. Isso uma. te frustrou na época? Te deixava com a cabeça meio zoada para jogar? Que frustra bar... Não ter tido uma oportunidade. Eu acho que isso frustra. <laughs> é, a, a, ela não veio uma convocação por parte dele. Se tivesse vindo uma convocação, eu acho que eu teria ido. Poderia ter ido no lugar do Edilson, poderia ter ido no lugar do Luizão, do Luizão poderia ter ido no lugar mostrar, do Kaká, né? porque ainda não era o Kaká que se transformou depois, né, que estava começando. Era novinho, né? Então tinha de repente chance de, de poder fazer parte do elenco pela experiência, por ter já jogado em 99 e feito dupla de ataque com o Ronaldo, campeão invicto da Copa América. Eu acho que ali faltou uma convocação. Tanto que depois passou anos, né, vamos colocar três anos até a gente conquistar Uh, o mundial com São Paulo em 2005 e uh, eu não fui para a Copa de 2002 e quando o senhor Ricardo Teixeira estava no palanque para entregar a premiação para gente eu peguei a medalha e falei assim ó tem o mesmo peso de 2002 que vocês não me levaram Ah, porra jogou na então para então, mim tá é, o título o título do São Paulo Mundial tem o mesmo valor de não ter ido para 2002 não e até mais difícil né na minha opinião assim porque bom, você pegar o time da seleção brasileira Porra, puta time e tal, mas ganhar o um Mundial com o São Paulo contra aquele Liverpool que não perdia, acho que há 40 jogos? Não, 11 jogos não tomavam gol. Nossa, <laughs> o mano. O time do São time bom. era bom, irmão. Time bom. A gente já sabia que ia enfrentar. Ah, é... não, o time do São Paulo era maravilhoso também, irmão. É, a gente tinha uma experiência, né? Mas Nossa, nós verdade. treinamos para enfrentar Inere o Liverpool. Josué, nós... só um pouquinho. Não, nós treinamos para enfrentar o Liverpool. Nós passamos um mês só treinando para enfrentar o Liverpool. Tipo... Como o Liverpool jogava, no modelo de no deles. modelo deles. Assisti os videozinhos, essas coisas assim, esses fases, acho isso muito foda Então a gente já sabia, né, que a gente não podia fazer falta perto da área, porque tinha o Gerard que batia bem na bola Então a gente tinha que evitar aquelas faltas perto, né, a bola alçada na área, toda a briga de bola, a gente tinha que estar tá muito próximo Os caras são cara gigantes, né, eram Disputar se a bola ela caia ali, essa bola ser nossa, então a gente estudou o Liverpool, tivemos sorte, né, em três gols que estavam impedidos, né foi bem marcado, porque tava realmente. Impedido. Não, tava, tava impedido, né? Mas que passou nem né, alguma coisa. <risos> passou, <risos> três vezes. Três o vezes. O <laughs> cara tá pipocado, né? Vez. Três. Dá aquela Falei, olhada nossa, pro bandeira. Um vai passar, né? Mas graças <laughs> a Deus não passou nada. Não, a, a semifinal nem, do São Paulo também foi difícil. não sinal foi? de Wi-Fi. É? A, a, a semifinal. Então, a, a semifinal contra o Ality Had, é, a gente não sabia. Do, a gente sabia que tinha Tcheco. É, e que Pedrinho, é, Marcão, Lima, que estavam jogando no Atlético Paranaense, tinham, tinham sido contratados para poder jogar contra a gente na final. Só que a FIFA não permitiu pelo tempo de inscrição. Hum. E só jogou o Tcheco. Então a gente sabia só da, desse só jogador do tcheco. Do, do tcheco que já era conhecido aqui da gente. Então, mas a gente não conhecia. Eu conheci o Calon, que jogou na Inter de Milão, eu tive lá na Itália contra ele várias vezes. Eu sabia da qualidade dele, tanto que ele que faz o gol, né, de... Esse jogo é 3x2, não é? O jogo é 3x2, né, e eu faço os dois gols nesse jogo. E só não fiz o terceiro, porque o Rogério Senna pediu pra bater o pênalti. Nesse <laughs> não, ele pediu não, né? Ele falou, daqui a pouco. <laughs> é, eu não falar dá. não pro Capita, porra. porra tá, tá aqui, Capita. Pode Você não bater. falou, deixa eu fazer o terceiro, careca? Eu pensei. <laughs> Aí eu vi ele andando assim, eu falei assim, ele vai pedir para bater o pênalti. Eu falar, não, não, não. Tá bom, que... pô. Toma ah, aqui, fiz bater. dois, tá bom. É, já fiz dois, já, Mas foi um jogo cara. Obrigado. Mas foi um jogo que surpreendeu a gente, cara, porque a gente não tinha ideia. Cara, é difícil tu achar informação, informação sobre Informação, os... porque naquela época, 2005, né? 2005, pô. Hoje é fácil. Hoje você vê o Scout Tech, você clica ali, você vê tudo, Acha o mundo tudo. inteiro. Para quem joga em time brasileiro, a Libertadores é o é o ápice, é o supra é um do bagulho, né? é Champions League, né? Eu acho que é o campeonato mais importante, assim. Sim, não tem como. Não tem como. E depois o Mundial. Eles falam que o europeu não valoriza o Mundial. Valoriza sim. Não assim, valoriza o não caramba. Valoriza caramba. sim. Nós vimos lá os caras, pô. Os caras sofrem. Valoriza. Né? Eu assisti essa final do Liverpool com a minha tia, que é São Paulina, assim, alucinada. E aí eu gosto de assistir. Eu sou coritiano, mas eu, eu acordei pra assistir com ela e, tipo, puto, né? Porque... Mas ah, vamos aí, né? Torcendo pra caralho é pro Liverpool, mas não é deu. Normal, um... né? É, né? <laughs> Secou errado. Secou Seco... errado. Só que, mano, o Liverpool... Tava, tipo assim, querendo ganhar de verdade. Porque claro a, eu, tá. a galera. Lógico. Eu acho que quem fala assim, ah, eles não querem, é quem chegou lá e perdeu, né, meu irmão? É. Ou não okay, chegou, ou é Depois você vê tá o Gerard ficou putinho lá, não dá a mão para ninguém cumprimentar. Claro. Não, não. Esquece. Se, se... Ali, ali nós temos uma partida perfeita, cara. Todo mundo. Não existia vaidade, aquele time do São Paulo era muito bom. E deve ser muito mais gostoso como, ganhar. Como era o time do Corinthians, né, que foi campeão também da Libertadores do Mundial também. Era um time fechado, um time que. Que não tinha vaidade. Então, quando é assim, você vai ganhar. E tanto é que o, o mais louco disso tudo é que quem faz o gol do Mundial do São Paulo é o Mineiro, que é um é. cara que, tipo assim, se doava pelo time. É, o, o Mineiro corria Tinha 3, <laughs> 3 pulmões, Três pulmões. Que demais, <laughs> irmão. E Mineiro e José era foda, né? Mineiro e tá José era cara. foda. Não dá pra jogar contra os caras, velho. Tá louco. O Mineiro era monstro. Tava em todos os lugares. Mas eu, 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 tipo, eu penso que ganhar dos gringos aqui deve ser, lá ou em qualquer lugar na Libertadores, deve ser muito mais gostoso também, mano. Tipo, no Mundial, por exemplo, no Mundial que eu tô falando, ganhar do gringo. Eles, eles chegam com outra postura, é diferenciado chega os caras. Deve chegar na perna, do cara. Chega, chega, chega chegar na perna, perna São os ingleses, né? Os caras já são. É. Todo nojentão. O Chicão falou ele, que não. os caras tava tipo cagando. É, tipo os caras de... são meio assim, meu irmão. Aí, porra, brasileiro, tudo largado. Os caras que já olhando. Já, tipo, foda-se, né? <laughs> cara, mas. Tipo, não... assim, o olhar, o cara não sabe se o cara tá desmerecendo ou não. Até porque tinha, tinha os brasileiros, né? Davi Luiz, estava Ramírez. Oscar. O Oscar. Mas sim os caras de boa até então, né? Só que lá dentro não sabe o que aconteceu também. Ali no túnel, a gente já passou antes né, dos caras. Mas provavelmente os caras dão uma, uma olhadinha. É, não vamos perder pra esses é. caras aí. Não, isso eu é... acho que eu, eu sinto é. que os caras... Olha, eu, tipo, você não tem como, né? Perder. É, eu Cê vi entrevista duas então... caras os caras falando, pô. Eu ah. queria ter jogado aquele jogo, porque... E o, e o treinador tinha tirado ele. O ele Rafa Benítez, assim, né? É. Ele, tinha jogado bem ele gol, ficou puto, que ele, ele queria jogar. O Rafa Benítez perdeu duas vezes, né? Perdeu pra... <laughs> pelo Liverpool. Ah, ele, era, ele... Do Liverpool ah, também, era do Liverpool era. também? Era, velho. Como é que foi depois do Rogério Senna pegar aquela bola lá do Gerrard, no vestiário, você olhar pra ele e falar assim: Oh, meu Deus, obrigado. Graças... graças a Deus. velho. Né? olhar Eu olhava falei assim: Caralho, capita, porra, que defesa que você fez, velho. Tá Puta maluco. Que pariu. Não, porque eu tava na barreira. Falei, cara, e a falta foi eu que fiz, e nem falta foi. Eu falei, só falta Sai ah, tomar bom. porra do gol, né, velho? Nem falta foi, eu nem encostei. Aí o Juiz deu falta. Eu falei, porra, só falta essa, velho. Mas ele deu no 30. E mesmo. eu tava na barreira, a hora, que eu, a hora que eu subo, assim, de pulo, bola passa assim. E tu já dá aquela virada, o cara já pula assim, já ó. Já pula olhando já assim. Já pula ó. olhando. Fudeu. <laughs> Fudeu. Já pula tipo assim, deixa eu ver o gol também. Mas esse, é, assim essa é foto, a foto foi quando tava 3x2 já? Não, isso é, ah, é aí foi final final do final. Liverpool. Tava um a final. Tava 1x0 pra gente. Lembra aquela defesa icônica do Rogério Senna no ângulo? Aquele no ângulo, do Gerrard. Virou até quadro. Você que fez a falta? Eu que fiz a falta. Que não foi. Que não, não era foi. A falta. Puta merda. Essa def... Eu lembro que o Rogério Senna, ele pegou uma... um absurdo. Não, ele pegou jogo. muito. Mas os dois jogos, dos dois goleiros, tanto o Cássio como o, o Rogério Cássio Senna, o Rogério, fizeram a final impressionante. foram ah, daí Eles foram. foi tu, né? Só que daí o Cássio foi o melhor em campo. Né? É, o Rogério é a mesma coisa. O, o Rogério Senna foi o melhor em campo foi. desse jogo, né? Foi. Nossa, goleiro muito. melhor em campo é porque o goleiro catou pra caralho, irmão. Não, Não tem que agradecer os caras até morrer, Então, Tá, tá louco. <laughs> Os caras fecharam o gol, porra. fazer o quê? Tem uma bola que o Cássio pega, acho que é do zagueiro do Chelsea, que é bem no comecinho do jogo, que até que o Chicão pula na frente assim. Que é na aqui, assim embaixo dele aqui? Isso, que ele pega com a barriga. Que eu falo assim, puta, hoje vai ser diferente. É, irmão, quando é pra ser, é pra ser. Não tem como, né? Podia. E o Douglas, você jogou a semifinal e o Titi tirou da final. Foi. <laughs> ah, mas daí, porra, eu expliquei aquela vez aqui Pô, não tinha, é que assim, é ó daí... Você jogou bem a ACM, você deu a Sim, deu a é Mas porra, aí afinal, aí fomos assistir o Chelsea Pô, os caras atropelaram, irmão Hazard voando na esquerda e, e, e o Davi Luiz jogou de volante esse jogo Isso. E só bola nele, ele foi jogado E aqui, vai e volta Eu falei, fodeu Você ia saber que ia ficar de fora. Ah. <laughs> Precisava de um cara pra marcar, né Vou marcar o Hazard Ali na... Aberto na direita? Você ia? É, Fodendo. <laughs> <laughs> não dá, cara. Não, ah, eu, eu, é eu, ia, eu ia tentar, mas... Não, o Jorge fazia essa função muito bem, né, cara? E aí... Tem aquela história toda. O Titi me chamou, caramba. Me chamou numa sala lá, não sei o quê. Eu, eu não vou. Os caras me chamando no quarto, eu falei, não vou, não ah, vou. Não vai, não vai. Mas eu não tinha ponto de correr. Né? sabia é, é. é igual o treinador nosso, o Matias Samy, no Borussia Dortmund. Batia na porta, você a gente falar a falar não aí. abre não, que vai cair um. Não abre a porta, não. Que ele vai e querer. E funcionava o... isso? Pô, a gente não abria, né? Mas não tinha jeito. Chegava lá e falava: <laughs> Vocês não deixaram avisar vocês? Porra, eu fui pra avisar. Aí ah, ele que escala, porra. Eu não... <laughs> não, e o pior é que são treinadores assim que não tem como você questionar. O Tite deve chegar pra conversar com você. Ele deve falar uma parada tão coerente que você deve olhar e falar assim: Tá, ah, mas o cara tem que ter <laughs> a noção também. Tu não Bom, pode. É, Nesse e... momento não pode ser vaidoso, cara. Não. A isso ponto é de querer. Porra, eu quero jogar, eu quero. Porra, não dá. É um time, fazer. né? É, é pô. Até você, Entre essas, era um dos mais antigos do, do grupo, mesmo você tendo jogado, e tendo... Saído. saído e voltado. Mas você era um cara que tava numa. Acho que você e o Alessandro. E o Chicão só, se eu não me engano. Desde 2008 ali. Então... Eram caras que, tipo assim, passaram um perrengue com o Corinthians na Série B, subiram. Você podia também falar assim. Pô, pelo menos me põe dois minutos aí. Ah, eu, eu criei expectativa, porque daí depois o cara foi expulso, o zagueiro do, do Chelsea. pô e aí o um buracão para jogar, eu falei, ah, bom, é vai bom, me botar, tá, né? né? Aí ele chama o Martínez e coloca um gringo lá, um argentino, filho da puta. <risos> <risos> e eu fazia assim, cara, juro, eu fazia assim, ó. O Tite olhava pra trás, eu fazia assim, pra trás do gol, eu falei, vai me Pode chamar... Não. Aí chamou o Martins e falou, vai, porra. Ah, mas força, ganhamos, tá tudo certo. Martins que vivia no, na massagem. Isso, quero massagem, quero massagem, só fazer essa porra, meu irmão. Ele foi jogar o um jogo contra Brasil e Argentina, que tinha aquele é. clássico aqui. Daí ah, não teve o jogo, porque a luz cancelou lá, chegou pra é, merda. Ele voltou no outro dia e falou, não, não vou treinar, não. Fale, falou, mas tu nem ele jogou, jogou, cara. É. Falou, não, deitou na maca, chamou o Ceará e falou, quero massagem massagem, massagem. massagem, massagem. Meu irmão, sensacional esse maluco, velho. Quinhaca, velho. <laughs> Qualidade, qualidade. Mas era em Eu não vi no Corinthians. Dizer, Os caras vêm roubar, lá. Porra, tem <risos> jeito. <risos> tem uma parada que eu lembro do, do Mundial de 2005, que eu, de ser moleque e olhar assim, eu, eu olhei o amoroso e falei, cara, é muito louco isso. Porque, mano, sempre brisei nisso. Jogou de Magalonga, luvinha. Aí depois quando é, ganhou. O amoroso sempre de colocou lume, a né? faixa do Japão. Uhum. Eu lembro disso assim. Tipo assim, mano, são coisas que acontecem que devem ser, tipo, inacreditáveis você tá no Japão, ganhando o Mundial, e quando ganhou o Libertadores também. Como que eu queria saber como que era aquele time do São Paulo porque eu por ser corintiano falo muito de corinthians aqui recebemos muita muita muitas pessoas desse plantel tal mas como que era aquele São Paulo que caralho mano depois esse mesmo time depois você sai e tal mas ganhou três vezes o brasileiro seguida tal vocês eram muito unido muito fechadinho é bem eu falar da faixa né que porra, eu recebi essa faixa do Taqueda, né o Takeda o centroavante que Jogou comigo no. Quer dizer, eu joguei com ele, né? Porque eu era mais novo no Verde Kawasaki, no Japão. Eu joguei dois anos lá e o Taqueda era aquele timaço que o Verde tinha: era Rui Ramos, Kitazawa, Akazu, Taqueda, Bismarck. Era um timaço, né? Tanto que ganhou. Não era do time do Zico, né? No Kashima, antes o Yomiuri era o número um do Japão. E aí o Taqueda, quando veio pro Brasil, pra final da Libertadores, ele me entregou essa faixa. E eu guardei ela. né? Eu guardei aqui, né? No saco aqui dentro. <laughs> Olha eu vou usar, na hora que for campeão, hora. eu pum, vou meter né, a faixa na cabeça. E aí ele me deu essa faixa, eu guardei ele veio para o Mundial também. Eu guardei ele veio junto para o Mundial. Ganhei a Libertadores e veio para o Mundial. Mas assim, falando do elenco é, do São Paulo, porra, eu não falei, tava estava conversando com ele, não tinha vaidade, né, cara? Era todo mundo unido pelo mesmo objetivo, porque a gente sabia que é, se ganhasse o, o título Mundial, você entraria para a história do clube, entendeu? Porque... O torcedor São Paulino, ele... Ia ser o único brasileiro tricampeão tri tri... também, né? Ia ser não. Somos, né? É, é verdade, é, é o único, né? Mas In... tô falando assim, naquele momento que era bi... Ia, ia tô, ser... vendo, tô vendo lá, lá atrás, todo mundo é, assim... É. Eu tô... Somos, a né? Fez... Então assim... assim a vida mas olhando e... pelaquele parâmetro... E vai ser difícil ter outro, Santos, né? Vai difícil ter outro trimundial. Vai, vai, vai ficar ruim agora, Ai, cada possível, vez mais. É eu acho. Não, não dá. Não chega. Impossível. Só o Santos tem a possibilidade. Nossa, é o único que é bi? Não, o Corinthians é. é... Não, então é bi. Bi. O que é? É bi, né? É, tá a Libertadores. É, Ei, vai atrás. Amoroso, não começa, meu irmão. Caralho. Que vai chance. atrás. É bem pô. É, tá certo, tá certo. Então vamos lá. <laughs> é. Já que vocês dizem, né? Ah, é que vai. vai. Fazer ah, o quê, né? Tá. Não, mas assim, brincadeira à parte, não. Acho que tem que valorizar os títulos né, dos brasileiros no, nos Mundiais. Né? O Corinthians ganhou em 2000, 2012, São Paulo 92, 2006. 93, 2005. <laughs> É, é difícil pra caramba, velho. Você chegar lá. Os caras cara são muito, muita diferença, a qualidade de É, diferente, é foda. Você tem, tem que achar o time, você tem que estar tá no dia certo, porque senão, porra, é foda. Bem preparado pra caramba. E aquele elenco nosso, o objetivo nosso era isso, né? Era você chegar e, e tentar não errar, errar um, um mínimo pra poder não, não tomar um gol e correr atrás. E aí, quando a gente pegou e, e, e fizemos um a zero com o gol do 3D do para pro Mineiro, caramba. Falei assim: agora, velho, é defender até a morte. Não, velho. corre até, se matar. Correr, desmaia. Eu, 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 eu lembro que eu fazia lateral, fazia zaga, bola pra frente, eu tava lá. É o Falei, que a chance, foi a chance, Não teve, não teve não, vaidade não alguma. Tinha. vaidade zero. Pô, mano, é o, auge, é o do, auge do negócio, irmão. Pra, pra é. gente, Pô, Campeão a... do mundo, tu volta grandão pro Brasil. Não um tem, um tem, cara. É o, é, o, é o título que qualquer um que entra, o sonho é, é ser campeão mundial de clube. Como que é o como que era, né, o Rogério Senna dentro do São Paulo? Porque. Você chega e olha o Rogério Senna. O Rogério Senna, para mim, é o maior jogador de São Paulo e, para mim, é o maior goleiro que eu já vi na minha vida. Como é que é a figura do Rogério Senna dentro de campo, ainda jogando naquela época? Tipo, que ele, ele é, veio não. voando daquela Libertadores. Ele foi um dos melhores jogadores. Se não o melhor. Rogério era um treinador dentro do campo. Hoje ele é treinador, mas ele já fazia essa função quando ele jogava. A gente tinha um respeito por ele, pela, pela história dele dentro de São Paulo, pela bandeira que é o Rogério, uma bandeira do clube. E aí. A visão dele era diferenciada, né? Porque pro goleiro já é até mais fácil, né? Sim, porque já fica... Ele aquela... já vê de... tudo, orienta e tal. Mas a orientação dele não chega pra gente lá na frente. Ele orienta os próximos dele, os zagueiros, os laterais. É o volante ali quando encosta pra trás. Mas e o que ele tá falava frente, era meio lei, assim? Tipo, falou é lei, irmão. Não, porque... Rogério, é o Rogério, Provavelmente cara... ele falava o certo, né? Não, então, é... <laughs> é não que ele Só... tipo, queria impor, mas tipo... O Rogério, você não falou? O Rogério era muito reservado. O Rogério era... Ele não misturava com a gente no, na resenha, entendeu? Tá. Na, naquela resenha que a gente Ele gosta, era o tá? cara que ficava lá falando com o treinador. Ficava com, ficava com o violão dele lá na concentração. Outro mundo, o né? bagulho dele lá. E aí... <laughs> <a> gente... <laughs> Só porque ele tinha essa... Era o jeito dele. A loucura dele. Dele é De repente, se concentrar pro jogo. Ou de ver o jogo, entender de uma outra maneira. Amanhã, pra ele poder comentar até com o treinador ó, de repente esse cara aqui essa função ó, pode ser melhor mas ele já já ajudava pra caramba os técnicos dentro do, do elenco do São Paulo quando o Corinthians foi campeão do mundial você não lembra muito bem da viagem de volta né das coisas que aconteceu voltando né é, beber metade e dormiu outra metade <laughs> Porra, e campeão alegria. do mundo caralho como é que tu faz cara não tem como acabou o jogo foi pro hotel é, fica no ficamos no hotel ali no... Mas não acaba oh, wow. não, já vai embora logo? O que vocês querem encharpar? Que não, a gente chegou à noite e foi embora no outro dia de manhã, né? E aí também ficou mais aí, a gente dois ficou, dias. aí ficamos no corredor ali no hotel e no outro dia, 8 horas da manhã, a gente saiu do hotel. E aí tu toca direto, ficamos no corredor. Sério, sobra, né, do hotel pra ir o aeroporto? Ah, não lembro. <laughs> Isso é impossível. A roupa, a, a roupa que a gente foi, tudo bonitinho, eu deixei em cima do, da cama lá eu vim enfardado, né? Eu vim com a roupa do jogo. Vim de Corinthians. É, vim de Corinthians. Da hora. E aí tomamos um gelo no avião, paramos na Alemanha. Aí, paramos pra almoçar, toquei direto, os caras ah, vou descansar. Falei, descansar. Ih, descansar o caralho. Que a gente tá falando, né? É o único momento. É, porra, eu não vou festar, não tem como. Tem como. Bebeu bastante também, amoroso? Porra, não. Voltando. Pô, bebemos até banheira de cerveja, viu? <laughs> O Chula cara, lá vai ter uma véio. banheira, velho, lotada de danos. Porra, pega o Chula, <laughs> irmão. Imagina o Chula. Aqui. Imagina o Chula. Nossa, Felicidade barulho. dele. Beijo, Chula. Te amo. Chula. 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 A gente é te amo, Chula. Quando ele é veio aqui, é ele falou assim. É impossível não gostar dele. É. Né? É possível. Não sei como. É impossível achar alguém que fala assim, ó, não gosta do Chula. É. o cara é muito vagabundo. Mas não, não quando ele do abre do aquele chula. sorrisão dele, já. Vem ele falou assim, ó. A minha semana era assim, Igão. Segunda-feira, começo da semana, depois do jogo de domingo. Eu tomava o um danone só pra recuperar. Entendeu? E na terça? Pra relaxar pro jogo de quarta, eu bebia. Eu falei, na quarta? Ele falou, depois do jogo, dependendo do resultado, nós bebia. Eu falei, dependendo de qual resultado. Ele falou, se perdesse, bebia? Bebia é pra esquecer. E se ganhasse? Bebia é pra <laughs> comemorar. Eu falei, e na quinta? Ele falou, quinta, né? O um dia depois do jogo é bom beber. Pra falei, relaxar. Na sexta. Ele falou, ah, sexto. Eu falei, não sábado? Ele falou, dia antes, né? Pra relaxar do jogo de domingo. E aí seguia eu falei, era assim, eu era. falei, ele falou, é, é assim, senão bom, <laughs> Olha, ele joga bem. Pô, eu fui gravar uma parada com ele outro dia lá no Rio, ali tava junto lá. Ficou bêbado? Não, não, eu tava, eu tava de boa. Mas daí tava, porra, perdigão, tava ele, aí foi lindo os caras, né, irmão? <laughs> daí ele falou, porra, pra relaxar antes de dormir, eu tomo uma caixinha, pô. Uma, uma caixinha, Todo dia, para relaxar. <laughs> eu falei, não, calma aí. Pô. Ele falou, não, agora que eu, meu filho nasceu, minha mulher ainda dá uma. Eu tomo seis, só pra. Eu falei, Pera aí, pô. <laughs> <laughs> eu relaxar. É só pra ficar não, de boa. Cara, o é só chule... pra dormir, cara. Eu não... Tomar uma caixa. Dormir louco. E o nome seu. do filho dele é Rogério Senni. É verdade. É, é, Chama ele de cabecinha seca. <laughs> é verdade, é verdade. Ai, Chulapa é fenomenal, velho. <laughs> Chulapo é bom demais. Douglas, Chulapa uma tá... parada que eu sempre quis saber, meu irmão. O que de você saiu do Corinthians, meu irmão, 2010? Me conta. Porra, aí era aqui, ó. Os caras me deram mais dinheiro lá. <laughs> Porra, irmão, aí é foda, não dá, cara. Só que, tipo, me arrependi da ida. Sério? Sério? Sério, pô. Ah, eu ia, ganhar, mas eu ia ganhar dinheiro aqui também, mas... Só que lá, no, no momento, era mais, né? Tanto que eu fiquei seis meses lá, pô, lá fora. Não aguentou? O que foi? Não, varza, muita varza. Sério? É. Em que nível, Dubai, assim? Porque aí do baile, né? É. Mas só que os caras largados, irmão. Os caras tinham outro emprego. Tipo, o cara era não, não, policial. Mas que horas de noite? Oito da noite? Treinava, dez não, 10, dez, dez e meia da noite. Calorão, terrível. Pô, então, pra, pra você como jogador, você ficou, não gostou, então... Eu fui lá passear, na verdade. Fiquei seis meses de férias. Encheu, dinheiro, encheu o bolso de dinheiro? É, peguei, aí depois fui vendido pro Grêmio, né? Aí voltei pro Grêmio em 2010. Eu saí em 2009. E saí metade de 2009, depois da Copa do Brasil. E aí voltei em 2010 pro Grêmio. Cheguei em janeiro. Uma parada que é legal também falar, que você disputou a Libertadores pelo Grêmio. Você é campeão da Libertadores pelo Grêmio. É, tava escrito. Eu tava machucado, mas... Mas tá é campeão, foda-se. É. Tá é é Tem bom. quantas medalhas? Tem duas. Então pronto. <laughs> e aí vocês vão pra final contra o Real Madrid? Ah, isso aí eu não fui, pra, pro Mundial não fui. Não foi? Não, eu fui pescar. <laughs> Por quê? Pera aí. Porque assim, ó, vou explicar a história. Não, <laughs> não aí é foda, hein? Aí é foda. <risos> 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 Mas você assistiu? Foi... Não, assisti, assisti. Assistiu? <laughs> aí, assisti, assisti, juro, assisti. Uhum. Pô, aí aqui, fecharam ali o pacote, o caralho, vários jogadores e tal. Tinha feito... Ligamento cruzado. Ah, não sei Nossa, o que. Os caras, pô, ah, vamos, vamos, vamos. Não, não dá, os caras fecharam aqui. Quem tá machucado é. não vai viajar. Aí, Jeromel, os caras, pô, vou falar com o presidente, pô. Os caras viajaram numa quarta-feira, vou falar com o presidente. Pra você ir. É, é que você quem tá fez? machucado e tal, vai vai no sábado, vai no domingo e tal. Aí eu. Não, beleza, pode falar. <laughs> Já tinha armado <laughs> com os caras de pescar, pô. Os caras saíram na quarta, eu saí na quinta <laughs> pra pescar. Me dei férias e fui embora. Fui lá para perto da, do, do Uruguai, lá na Argentina. E saí lá, porra, meio do, do brejo, cara, assim, um bagulho foda, mano. Fenômeno. Eu gosto dessa porra pra caralho, passar perrengue, esses negócios. Você gosta? Mato. É, mato. Aí, porra, antes de chegar na. E o geral é tipo assim, caralho, e aí que os caras, Ronaldo, Aí né? os caras que me mandando Deus. mensagem. Porra, vai tomar no cu, caralho. Fizemos toda a mão pra você vir. E por que, que você não veio? Eu falei, tô pescando. <laughs> aí cheguei na cidade lá, né, cara? Porra. Antes de, de entrar pro meio do mato, assim, eu falei, ó, ah, vou abastecer a caminhonete, porque vai que precisa e tal. Aí entrei assim fui pagar. Daí o cara ficou me olhando. Mano, conhece esse menino. Daí ele falou: Porra, tu parece o Douglas. Eu falei, é, todo mundo fala, pô, não sei o quê. <laughs> Daqui a pouco veio o fretista. E entram os dois assim, do outro lado do balcão, e os caras começaram a conversar, pô. Caralho, igualzinho o Douglas, cara, olha aí, ó. Não, Mas não é ele, a ele barba. não caria é, aqui. É o quê, pô? <laughs> tá lá na final, tá lá, o cara na, tá final. lá na final. O cara, pô. O, cara, o cara tá em Abu Dhabi, pô. Os cara é Abu Dhabi, ele vai fazer <laughs> o quê? Dom Pedrito, não sei o quê. Aí os cara, pô, não sei o quê, não sei o que Eu falei, pum, joguei a CNH em cima do. Aí os cara, caralho, até é. o nome é igual, viado. Ah, <laughs> não acredito. Daí tanto. eu falei, vai se fuder, caralho, sou eu mesmo? Os cara, não, não é, pô. Os caras acharam não que, que você tava lá. lá. É. Aí eu fui pro meio do mato, voltei, quatro dias depois. Aí parei de novo ali, o cara, pô, eu vou tirar uma foto, pô. pô, é tu mesmo, cara, eu falei, não, agora eu não vou tirar. Será Você não que ele acreditou? acreditou? Agora eu pô, só, não é mesmo. Foda, velho, os caras, a barba é igual, o cabelo é igual, a voz é igual. Aí eu olhei, caralho, o nome é igual, velho, não é possível. Será que não sou eu? Daí eu falei, não, sou eu, sim, cara. Eu falei, não, não é. <laughs> porra, podia estar em Abu Dhabi, pô, fazer o que no Pedrito, cara? Ah, e a cara. gente tava falando de cada um, no, né? No Corinthians, no Mundial, você no São Paulo. Esse foi o momento ápice da carreira de vocês? Ou tem outros momentos que vocês lembram com, com esse sentimento, assim, tipo? Não digo ápice, mas um melhor momento mais marcante. Ah, gente, por exemplo, eu. Tem o Corinthians passagens. 2006, né, amoroso? É, não, pra a falar que não. não Ajudei a Judeia não cair, velho. Obrigado. Eu cheguei lá, tava. Ia cair não. não acho que caiu você não. só. Isso aí fica marcado também, tá? Só é... procrastinou. Tipo assim, ó. Beleza, esse ano não. Aí eu ano saí... Ano que vem eu vou embora. Aí, saí, caiu. <laughs> ó, bateu é o tamborzinho, Antes Pode porque... você falar, amoroso, vamos falar disso só porque eu já entrei no, no assunto. É. A gente tava triste que o Tevez tinha ido embora. Amor e ódio por Tevez, mas eu amo ele. E aí, a da Escovaga, aquele time bom do caramba do Corinthians, né? E aí vai chegar o amoroso. Falei, ah, da hora, amoroso, porra, joga pra caralho. Mas tinha aquele sentimento, mas São é Paulino, né? Mas beleza, chegou. Como que foi? Por que você veio pro Corinthians, penúltimo do campeonato? Cara, eu acho que a gente tem que ser profissional, né? É, acima de tudo, você tem que respeitar as instituições. E, e quem me convidou foi o professor Emerson Leão, no qual eu tenho um carinho, respeito, admiração por esse cara que é. Sensacional, é um cara que é, sempre foi honesto e correto com todo mundo. E tinha que falar na sua cara, ele vai falar. Se ele falar que você é um bosta, que você não vai jogar, você não vai jogar. E acabou, entendeu? Não é um cara que é esquemeiro, não é um cara que. Para também, não Elogia. é o traíra. Não é um traíra, entendeu? Como a gente sabe que tem por milhares aí na bola. E o Leão, cara, me ligou, falou: pô, preciso da sua ajuda. Eu te vi crescer no Guarani, trabalhei com você novinho. Você vem me ajudar? Porra. Então você não... era um cara de confiança, né, Dele? Não poderia negar esse pedido, né? Aí minha esposa olhou e falou assim: você vai votar pro Corinthians? Olha lá na tabela onde tá. <laughs> você o... tava, você, tava, no Milan? Onde você tava, tava no Milan. Você tava no Milan, mano. Pega é essa troca aí. Aí, eu olhei, Meu assim, Deus, amor. Aí eu olhei e falei assim para minha esposa, eu falei, vou, pô. Eu cheguei no São Paulo na semifinal da Libertadores, deu certo. Foi um campeão. Por que campo, não vou chegar tudo. no Corinthians, penúltimo do campeonato? Vamos ajudar. Fazer a história eu não vou fazer, mas cair lá comigo não vai. Você tinha aí, essa certeza, essa convicção? Sabia. sabia, sabia. Mas isso aí fica na história, que os caras lembram dessa porra, irmão. Mostra Torcedor que lembra. lembra. Não, então ah, assim... Ah, não caiu, tem toda aquela... É, porque assim, a gente, porra, pegou uma fase do Corinthians sem... Sem ninguém, porra, você não sabia quem mandava ali. Né? Era Desorganizado, bagunçado. era bagunçado tal. E era todo mundo, porra, lutar para respeitar a camisa do Corinthians, né? E, e não deixar cair. E aí eu lembro que, porra, Gaviões invadiu o Jarinu. Normal. A gente tava lá, quietinho daqui tá a pouco. Não tá fora, tá tudo certo. Tá Porra, tudo no... no, no daqui a pouco, Forna. uma hora da manhã, caralho, o Rojão... É que de madrugada é, é de foda. De madrugada, eu, cara, tá, eu já tava caralho. dormindo uma hora dessa, se fosse eu, aí ia dar problema. Porra, aí vem pra cá, resolve, conversa, tal tá? não, você não, tá que chegou você... Porra, aí vamos botar um, um manifesto na árvore lá. Não vamos dar entrevista mais pra imprensa até a gente sair dessa situação. Aí ficou lá, grudado na árvore lá. Nove... Sim. Nove jogos, nós ganhamos sete, empatamos dois porra. e saímos da, da zona do, do rebaixamento. Nossa, ah, e, aí, e aí não caiu. Mas assim, é, infelizmente, né, a gente, hoje, felizmente, hoje a gente vê os clubes aqui mais estruturados, né? Porque, porra, time grande. Se da, fosse da assim as antigas, tu nem ia pra pop, Europa. Nem ia, porra, pra quê? Ia ficar aqui, pô. o dinheiro aqui. É, pô. Aí, aqui mesmo, né? como, como você, porra, pega os times. De história, porra, é inadmissível você ver Palmeiras ser rebaixado, é, Grêmio ser rebaixado, Inter, Inter ser rebaixado, é, Corinthians, esse clube grande que caíram, porra, não pode, cara. Não pode. Entendeu? Então, assim, a má administração te leva de repente a você querer ajudar, chegar no lugar e você acaba se fudendo. Entendeu? Então eu falei assim, não, com o Leão eu vou. Porque o Leão me pediu eu vou, porra, pelo pedido dele. Mas você não ficava receoso, tipo assim, puta, fiz história no rival. Agora cara, vou chegar no Corinthians, será que eu vou me queimar com o Cara, São não, eu, Olha só, o, tem uns torcedores, né? Minoria, vamos falar, que não, não, não enche essa mão. Eu acho que hoje, depois que. Que passou, lembra, tudo, no você mês... saiu do São Paulo e foi pro Corinthians. Eu falei, não, eu fui pro Milan. Do Milan eu vim pro, pro Corinthians. E quando eu tive a oportunidade de permanecer no São Paulo, eles não me quiseram. Pra ver, renovar meu contrato pro bosta. Não era que era um milhão que eu ia receber por mês. Não, eu ia receber 150 mil e pagando ainda da carteira CLT. Caraca. Você entendeu? Então a questão não era dinheiro, a questão é que os caras não me queriam. Uhum. Falou que eu já tava velho, que já tinha ganhado o que eu tinha que ganhar. É, e depois que ganha quis. aí. Entendeu? Escanteio. Aí você fica esperando, aí vem o rival, te chama para você. Ah, mas você não falou que queria voltar. Ah, velho. Não, né? a gente não é palhaço também, né? Então assim, tem torcedor que fica chateado, mas a minha passagem pelo São Paulo, ela. E todo mundo sabe que eu sou São Paulino pra caramba, como eu sou Bugrino, porque são os dois clubes que eu me identifiquei pra caramba aqui no Brasil. Tenho um carinho muito grande por todos eles, pela história. Né? Mas a gente tem que respeitar os outros clubes que você passa. Você tem que honrar a camisa e lutar pelo clube que você está vestindo a camisa no momento. Mas quando você vê, já era um acordo com o Corinthians? Era uma temporada? Não, Ou não, que tinha, que era? Não, não tinha, não tinha acordo. Eu fiz o contrato de um ano. É, fiz o contrato de um ano com o Corinthians, e, e aí acabou que, depois do campeonato paulista, que a gente acabou nos classificando, eu recebi uma proposta do Grêmio para poder jogar Libertadores, né? e aí acabei me transferindo para o Sul. E chegamos na final contra o Boca, perdemos a final, né? E Daquele metam. time do Boca era embaçado, né? Timaço. Mas assim, eu. Palermo, Palácio. É, a gente sabe Nossa, que tem uma, alguns torcedores que não aceitaram, né? Pela idolatria. Mas não fui o primeiro, não vou ser o último a trocar o rival por outro. Os ou rivales que jogaram. Em todos os clubes aí. É porque, pô, o então, próprio eu, Luizão, né? Jogou tá, na é, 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 pô. Mas acho que o sentimento do, do São Paulino comigo, né? Naquela época. É que tu feito. foi. Muito é, feito. Era muito forte, né? E até hoje, porque todo mundo sabe o carinho que eu tem pelo São Paulo, né? E isso vai ser sempre eterno, né? Exato, mas eu, eu creio que hoje, depois que passou, olha olho assim e falo assim, a, Na época a galera fica filha de uma puta, tá, mas é. hoje, depois de tudo, eu falo assim. Ah, é eu isso. acho que hoje a gente entende também, hoje em dia entende que o jogador hoje é em um dia profissional, mano. Mas... mas tem jogadores também, né? Tem. Não, tem assim, eu posso falar. Que... É, ou Você foi na Barulhos, mesma é... época que o Paulo a... Nunes foi pro, pro... pro Corinthians também ou não? Acho que não. não foi Paulo Rolson, foi antes, antes, né? Foi antes. Assim, era é foda, aí é foda. Aí os caras, porra. Ah, tem jogador que eu acho que não combina mesmo. Eu falei pra ele, falou, pô, o que tu for É fazer, igual Guarani eu sair do Guarani pra ponte, não dá. <laughs> nunca falei. Tá maluca? É. Não tem como, porque então. eu sou cria do Guarani. Do Guarani. Sou cria do Guarani, né? Então não tem como. Agora, se a minha passagem pelo São Paulo ela veio depois de eu ser um ídolo do Guarani, né? Então primeiro eu sou ídolo do Guarani, mas depois você ia no São Paulo, entendeu? Entendi. Ó, temos link ao vivo, diretamente do Rio de Janeiro. Ixi, é isso mesmo? Tá aí, ninja. Tá na bala com o poderosíssimo ninja? Sério? Vai daí, ninja, pelo amor de Deus, eu tô ansioso. Conta a galera, o aí. Meu Deus do céu, vai. Salve Gão, salve mítico! Douglas Egas, poderosíssimo Ninja, emocionado diretamente do Rio de Janeiro, ao lado do Maracanã, aonde nós estamos aqui, pra descobrir quem é o jogador Rexona do Mengão, aquele que é imparável, que é totalmente superior e não te abandona. Rapaziada, vocês estão preparados? Claro, claro, claro. Mas que emoção é essa? Não, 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 não. Aê! Não, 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 não. Isso é preparado! Deixa eu ver de novo. Vocês estão preparados para o final do Mengão? Aê! Vai ser 17 a 0 hoje pro Mengão, hein? É isso aí, 25, não, não. 25. 10 do Pedro, 10 Pedro. Rodinei, Rodinei. É do Rodinei, Rodinei hoje. É, é isso! Então, pera aí, rapaziada, eu quero saber de vocês. Quem é o jogador Rexona do Mengão? Aquele que não te abandona, aquele que é imparável. Rodinei. Não. Arrasca. Léo Pereira. Pedro. Léo Pereira. Pô. João Gomes, Pitbull. Léo Pereira, cara. Léo Pereira, pô. Léo Arrascaeta, é, não tem como. É ele o homem. João Gomes, não tem como, hein, é Em outras palavras, nós temos muitos jogadores Rexona no Mengão, é isso? Ah, Nem, 25 a 0? Então, cadê o grito da torcida de campeão? Acabou o jogo agora. 25 é. a 0. Lelê! É. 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 Campeão! É. Tri campeão! 25 a 0, parabéns! Tamo junto! É nóis, rapaziada! Vem comigo! Vem comigo! Que isso aqui tá pegando fogo! Aê, rapaziada! Eu conheço a galera venenosa. É Vixe, é nossa, é aí você é me emociona. É Ai, para, para que o meu coração não aguenta de emoção. É a oh, rapaz, minha torcida é a maior do mundo. Gavião mundo, Minha torcida é a maior do mundo é, Rapaziada, aguenta aí, aguenta aí Manda um salve pro Igão, pro Lamp, por favor Igão, é, Igão Calma, calma, calma Vamo Vamos focar Vamo. Vamos é. Vamos ser tri, é. Isso Vamos ser tri, Ó oh. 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 Vamos ser tri, meu cara Vamos não para triber ó oh, chega aí chega aí pera, aí pera aí pera aí pera aí pera aí pera aí calma aí calma aí quanto vai ser 17 a 0 hoje fechou fechou histórico e rapaziada nós queremos saber uma coisa quem é o jogador Rexona do Mengão? Aquele tá que. Ele é imparável! É ele. ele é! é ele, ele não é abandona! <laughs> é de... Vai segurando! Igual, mítico É com vocês! Vai. Obrigado, Cês... Cê é demais, Tá maluco? Salve, salve ninja, obrigado. Eu vi a galera me zoando aí. Tá bom, tô no momento de zoar, né? Perdeu a Copa do Brasil mesmo. Né, Será era, que mano? o ninja tá lá zicando? Os flamenguistas? Não, também, não. Mano? O ninja, onde ele tá, irmão, ele veste a camisa como nunca. Pode... Não existe essa zicar não, hein? Não, os flamenguistas tá tirando onda aí. Tá tudo, tá bom? Tô no seu direito aí. Gostaram de ver esse take do Ninja no meio? Eu lá, amei. Lá, lá, lá eu no amei. Meio metendo louco. Eu amei. Já, já tem, tem link com o Juca, diretamente de Curitiba. Nossa. Quem será que vai dar mesmo agora? Atlético Paranaense, porra. Não quero que o Flamengo ganhe, irmão. 1x0 <laughs> Flamengo. Eu sei que os caras vão vir aqui depois. Pô, Não, ter vamos um chutar um, um placar, vai. vai. Bolão do Pode de 1x0 Flamengo. 1x0 Atlético. 1x0 Atlético. 2x0 Flamengo. Ah, que isso, mano. Caralho, 2x0? 2x0 Flamengo. Não, tinha o Flamengo é bom pra caralho, irmão. Ele mano. falou com certeza, até bebeu um gole de água. <laughs> água que passaria no médico. <laughs> Você teve uma passagem pelo Flamengo rápida, não teve? Campeão, meu primeiro título como profissional foi no Flamengo, 96, pô. Campeão carioca invicto. Caralho. 96 caralho. eu tava vindo pro mundo. Você nasceu que ano? 96. Você é que ano, amoroso? Você é aqui, que é ano? 7x4. Porra, sou 8x2. Tá no... oh, mas dava, se os dois jogassem junto, acho que ia dar uma duplinha legal aí. Ah, ia fazer muito gol, né, pai? É Tem qualidade. jogadores que vocês queriam ter jogado e não jogaram junto? no lado, enfim? Pra caralho, jogar com esse jogador deve ser foda. Ou, tipo pô, assim, acho aqui... que é mais fácil de Ó, falar. Luizão, Luizão eu joguei no São Caetano, mas aqui, Djalma, porra, imagina, o jogo Djalma, caralho. Djalma é muita Djalma. bola, vai ser louco. Alex, também, cabeção. Eu não Nossa, eu lembro de você no seu caetano. Você deu uma bagunçada no São Paulo uma vez. Eu era bom de bola, irmão. Sério? Era... E era o Magri, né? No Burubi. Pesava um monte a menos, não vou que... <laughs> Só eu vou falar. Quase cá. me entreguei. Vai cá, Foi um monte a menos. Quanto foi aquele jogo no Burubi? 4x1. 4 x 4x1. Mas, ô, era. 2000, não, o jogo jogava 2007, muito. 2007 ali era, porra, que Leandro, gente. Souza. Porra. Timaço, timaço. Timaço, porra. Timaço, timaço. Tem um que você imaginava. Caralho, queria Porra. jogar junto. Se eu, se eu pegar assim na, na história, vamos colocar. Jogou com o Romário. joguei no Flamengo, 96, foi invicto. Pô, tá muito privilegiado, irmão. Ó, oh, jogo com o Romário, assim, com Ronaldo. Assim, o Ronaldo. Sim, seu é, melhor companheiro, Com, Ronaldo, então. com Sua ele, com a melhor mesmo. dupla, amoroso. Com o Luizão, né, pai? Luizão, não teve como? Ah, Luizão. Não, não. Sabe, era Começamos foda. junto desde os Começamos de, juntos, dentro anos, e fora, cara, né? Dentro e né? fora, né? da Dentro e fora é foda? É, mas eu tive, assim, a felicidade de ter tido algumas duplas, ou trios, né? Vamos colocar assim, que foram muito importantes para mim, né? Fiz a dupla com o Luizão no Guarani. É, na Udinese eu fiz o, o trio com Oliver Bierhoff, o Alemão e o Paulo Nossa. Pod Aí no Parma foi eu, Crespo e Ortega. <laughs> Nossa. É. Nossa! Foi quem no Parma, irmão? Eu, Crespo e Ortega. Aí, sempre eu o futebol. Aí... <laughs> Isso aí era muito bom, mano. Bom, aí assim, aí pô, no São Paulo depois com o Luizão aqui de novo, né? e Depois o Chulapa na final do Mundial. No Borussia Dortmund com o Everton e com o Kohler. Assim, é isso, cara. Nossa. O Everton pra... jogou no Corinthians, é, né? No Corinthians. Né? Cara de formiga, né? Cara de barata. É. Né? Te amo, cara de barata. <laughs> cara de barata, Corria mano. Corria pra caramba, né? Ele, Ele jogou assim, com Assim, falar, um... falar né? Que o Mid perguntou. Quem não, que eu com... gostaria de, de ter jogado, cara? Porra, se eu for botar lá na... no coisa, no... eu queria jogar com o Pelé, né, porra? Vamos Zico, com o Negão, porra. com o Zico, Zico. porra, os nossa, dois. Imagina. Não, mas assim, na, na nossa geração, isso. na nossa geração, eu acho que. Pô, eu joguei com os melhores, né, velho? Joguei com o Romário, com o Ronaldo. Mano, Foi abençoado, mas eu posso falar né? um cara que eu gostaria de jogar? Neymar. Ia ficar fácil, né? Gostaria de jogar com o Neymar, velho. Inteligente demais, Muito né? Demais. Porra, eu, joguei uma, pel... Neymar, né? eu joguei uma pelada com ele, velho. Ah, é moleque, não dá, Ruando. mano. Porra. Eu falei, caralho. E brincando, eu... Né? Não, eu, eu, assim, eu era rápido, hein, velho? Quando eu jogava na época caralho, minha. Eu, eu era rápido, Passada lá, mudando de direção, drible, rápido, tudo. Porra, quando eu fui jogar com ele, acho que eu falei, porra. Achei um cara mais rápido do que eu. na frente. Amoroso falta. jogou com o Ronaldo magrinho. Romário novinho. O, o Douglas jogou com o Ronaldo gordinho. É, tá fez miséria, hein? Ligado. Pô, tá maluco. Ele fez uma muita coisa. <laughs> Esse de, fez. Dentro e fora. Dentro e fora? Dentro e fora. Não, jogava Ronaldo, demais. Tudo Era que você demais. não quis demais. contar quando você veio, o Emerson veio e contou tudo. É porque o Cheque é bocudo, né, cara? Não, ele <laughs> contou descarada, mesmo. Não, eu já, pô, eu xinguei ele. Falei, porra, calma aí. Não, corta. Você veio. Ainda a gente achou que ele tinha. Mano, a gente eu falou, falou Nossa, o Douglas, Douglas é causou. Filha da puta, causou é que, é, que se eu contar, porra, tem um monte. Vou contar dele também. Daí não dá, tá vendo? Não, conta uma. Não, não dá. <laughs> não dá. Não dá. ele contou que ele saía com o Andrés. E que ele deixava o Andrés na casa dele e ia pro treino. Bêbado. <laughs> <Debate. risos> Cara, o, She o Sheik morava Sheik é em Alphaville, velho. Nós então é chegava feio, nós no CT, eu treino às 10. Aí ligava pro Sheik 9 ,5. Onde é que tá Sheik? Fô, entrando no portão, tava saindo de Alphaville. Mano. 10h30 ia chegar. Só que daí, porra, o Sheik tá decidindo, do caralho. Dá pra ficar tudo no vestiário esperando, pô. E, Filha da puta. Então ele atrasando. Não tinha como brigar com ele porque ele, ele decidia? Não dá. <laughs> tá decidindo, tá tudo certo. Chegava no jogo, ele. Mas se ele tivesse fazendo merda de campo. Já era deixava ele pra trás, foda-se. É. Era outras ideias. Ah, todo mundo esperava, o ligava, pô. O Val ligava, foda, mano. Mas o, o Sheik era foda também, né, velho? O Sheik era um cara que jogava pra equipe e, e porra, era o um cara que quebrava. E outra, tá? Não salão. alonga, não, não faz nada, irmão. Não aquece. Aí tu larga a bola nele e ele sai. Pum, Corre esporte, muito, né, irmão? Cara, eu falava, mano, não pode, velho. Como é que pode foda. ser assim, velho? Ele funcionava assim, cachaça, putaria. O jogo à noite, <laughs> ele era rei. Sério? <laughs> Sim, né? Nossa, o Na jeito que ele falou, ele era rei. De, de noite ele tava ligado, né? A maioria, né? A maioria desses caras era assim. Oh, a gente a gente tá falando de libertadores, mas eu também vou querer aproveitar vocês pra falar que, porra, mês que vem vai estar tá rolando, né? A parada World um, Cup World Cup Championship. Gosto assim. quando tu fala inglês, eu gosto. Caraca, seguro. meteu o inglês aí monstro. mostra. é o nome do campeonato 20 World Cup Championship. E... <risos> Championship! <risos> Vocês acham que a gente vai levar essa, meus camaradas? É favorito. Eu Cara, acho que com é favorito. certeza. Favorito. Eu acho que agora o Brasil é grande favorito também. Cuidado, Bruno, O que tu falas? Oxi. Tá bom desculpa não, Porque... foi só pra meter um. não, foi só pra encher o saco dele. Ah, tá. Eu também tô botando muita fé. A gente vai pra lá, a gente vai ficar um mês no Catar. Exato. E... Cuidado aí, esses dois, hein, velho? Lá é perigoso, hein? A gente foi pra lá. Vai voltar lá. sem a mão, sem os bagulhos. Sim, <risos> <risos> é, verdade, tô... é verdade, é verdade. Vai beber fora. Lá lá não quem não for acompanhar transar, vocês aí. Não é. pode fazer nada lá. Dá pra sair igual Metendo Louco, igual que dá, você acha que tá em São Paulo? Não dá, não eu Cara, vou, eu vou vejo... O até Volta, volta, só, volta aqui, não Como usar. <laughs> não dava pra vejo... usar relógio depois disso, cara. Leva a mão. É, fala, é, falando ligado. da seleção, eu vejo o Brasil, cara, é mais preparado pra essa Copa, né? Se é a segunda do Tite, eu acho que o Brasil já chega mais, mais esperto, né? Uma competição que hoje a gente não, não tem seleção boba no, numa Copa do Mundo. Não, a, gente vai é. pegar, a, gente a Rússia, vai pegar uma Sérvia, a Copa passada, deu uma... Passada, a, gente vai, a gente vai pegar um jogo duro contra a Sérvia. já gente vai pegar um jogo difícil. E esse aí vai ser o grande parâmetro pra, que a gente vai ter na, na sequência da Copa do Mundo. O primeiro jogo vai ser foda. O vai primeiro foda. já de cara. O primeiro vai ser foda. E o primeiro jogo deve ser um dos piores. Tu fica ansioso, né? Porque deve ficar ansioso. Ansiedade que, e vocês talvez... que jogaram, vocês sabem que, tipo, estreia de um campeonato importante, ou os primeiros segundos, ou o primeiro toque na bola. Eu já ouvi muita gente falando, e vocês falando também que meio que dita como que vai ser vocês na é. partida. É, né? é o frio na bola. É barriga, que às vezes né? tu erra o primeiro passo e daí, pô, já. Caralho, vai ser foda hoje. Tira confiança? Às vezes sim. Às vezes tu fica pensando demais naquilo e vai te tirando, né? Mas tu tem que, tipo, focar logo no jogo. Tenta, faz de novo, joga pertinho, aí tu já começa a se conectar com o jogo e vai embora, irmão. Eu acho que o Brasil tem grande chance de ser campeão, e, eu, e na minha humilde opinião, eu acho que o Brasil vai ser o campeão. Cara, eu queria muito, ia ser muito e foda. E eu acho mano. que, tudo bem, Neymar é monstruoso jogando bola, mas eu acho que essa Copa do Mundo aí, o Vinícius Júnior vai embaçar, irmão. Pô, deixa, deixa eu falar assim. Fala aí, hoje, fala aí. Hoje a gente sabe que o Neymar é referência e está vivendo um momento espetacular uma... é um outro jogador um outro cara completamente em números que... é a melhor temporada dele pô. completamente então a gente vê o Neymar muito focado para essa Copa né e eu vejo o Neymar muito mais participativo é... coletivamente coletivamente né? né do que o individualismo que ele teve nas... na Copa passada e... e também em competições pela seleção brasileira Sim. de ser o protagonista Neymar hoje pode ser um protagonista importante Junto com outro, você tá a menos bola. egoísta né? sem a bola. Neymar pode decidir para gente trazendo dois marcadores e, e soltando um cara para poder resolver também. Entendeu? Aí, se ele usar a cabeça com essa inteligência que ele tem, Brasil tem grande chance de. Eu isso, vi né? o Neto falando na parada que foi muito engraçada. E o Neto falou assim: Neymar joga para caramba. Se você, irmão, pegar a bola, dribar quatro, tocar no Vinícius Júnior, tá, acabou. Porra, aí é fácil também, né, cara? É, né? Quatro? Não, mas, tipo assim. <laughs> cara, ele, ele, mas, <laughs> o que, mas o que ele tava querendo dizer é que, tipo assim, o Neymar, ele, hoje, é o único jogador, o, o jogador que tem mais potencial pra fazer isso. Porque ele, perto do Cristiano Ronaldo e do Messi, ele é mais novo. E, na hum. minha opinião, tem até mais qualidade desse lance de drible e tal. Se ele, mano, tiver bem pra Copa. Vai chegar vai tá, mano. Vai tá rezar isso, pra né? não machucar, né? Nesses últimos. E sempre aí. acontece, né? Umas lesões, esse, assim, inesperadas. É, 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 e existe a possibilidade, porque vai que... O cara aí, pisou aí, o pé. Então, é assim, é, pode ser esse tipo de contusão, mas a gente vê que o futebol europeu tá no início da, pré -tempo, da, da temporada, praticamente. Não é a Copa do Mundo que pega as seleções europeias no fim, no né? No final. Então, hoje você vê as seleções que vão chegar na Copa do Mundo, todo mundo vai chegar, porra, com três meses de, de competição nas costas, véio, dos campeonatos da, do país deles. Então, você já chega com a com a condição física, porra, no auge, uhum. entendeu? No pode ser lesão, confiante também, né? Confiança, a lesão pode ser, não nem o Douglas ah, não. Não, um pisão, é pisão ou uma pancada. Pode mas assim, tá, todo mundo tá sujito. Mas Não vai. Não vai, vai dar não, nada, vai aí. dar nada. Você você falou do Shake, você estava bem do cheque, né, que ele tinha essa marra mesmo, e dia, chegava atrasado. Mas vocês, pô, todo mundo sabe o potencial que tem. Também, tipo, olhava e falava assim: irmão, calma. Calma que eu vou resolver. Toca no pai. <laughs> teve jogo que você fala assim: teve. Pelo é. amor de Deus, joga em mim. Teve, pô, assim, quando eu cheguei, eu vou até hoje: os caras comendo Cicinho, né? O Souza, o Júlio, os caras. Cicinho jogava pouca bola também. Quando eu, cheguei no, quando eu cheguei no São Paulo. A né a pouco também falaram. Eu cheguei na semifinal. <laughs> é, aqui, nossa. Não, aqui pegou, aqui pegou. Pô, mas eu vou falar pra você. Ah. Pô, aquele nosso elenco de São Paulo era foda, velho. Ah, era? Ali. ali. Cara, nossa, cara imagina. Então fala os nomes. Só nossa, vamos aqui, só, é só ser vamos aqui, ó. Cicinho, Chulapo e Luizão. Deu. Deu o quê? Deu então, o ali, tudo. ali já é pra caralho. Josué, <laughs> ah, Danilo. Não, ah, Danilão aí. Danilão, aí, Danilão. Você é. é louco. Mano. Ele é quietinho, é. né? É, Júnior. Pô, toma quieto. Júnior, Lugano. Meu Deus. Cara, esse time ia beber demais. É, aqui é o ditado, né? Se eu não beber... É, antigamente tinha não essa. não joga, não, não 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 joga. e time que, então, que, é um que, que não bebe, não joga. E editar. Que que você falou que os caras falam? Que teve um jogo que você decidiu? Que você não, que quando eu, ele... eu cheguei no São Paulo, né? pô, Também me apresentei, né? E aí fui estrear contra o River na semifinal da Só? Libertadores. Nossa. E aí, porra, eu chegando ali, já conheci alguns que eu já tinha tido a oportunidade de jogar junto. Que era o Rogério Senna, o Luizão, é, o Júnior, é, o Roger, goleiro reserva e tal. Então, eram esses quatro que eu já tinha. Né, esses três aí que já tinha essa quatro parceria, né? É. E aí, porra, todo mundo, não, bora, bora aí, bora São Paulo tal. Aí eu peguei pedi a palavra, né? Peraí, peraí, peraí. Pera. Aí todo mundo parou, me olhou e falou assim: se tiver difícil, Jogue joga em mim. Na estreia! <risos> <risos> pegou dois caras. Aí os caras, porra, os... aí você assim fala: caralho, eu achava que ele era uma perna do caralho. Chegou. Mas porra, velho, quando ele falou isso aí, eu falei assim. Graças Uhul. a Deus. <laughs> ah, irmão, dá uma confiança. Com certeza. É? Claro que dá, velho, dá, velho. Que dá. Tem alguém Pô, assim é... no time, eu ia ficar. 31 Ufa. anos já, porra. Bagagem lá na Europa. Ah, caraca, experiência. Pra jogar, né? falei, cara, tem que quebrar o gelo dos caras. Como é que eu vou quebrar o gelo dos caras? É, falar, tá difícil, velho. Dá uma na bolerada na de boa que os caras gostam. É. Mas aí você pega o elenco, os caras, porra. Aí... Vê time mais dessa também, Douglas? Ah, era de boa. Não, mas tu sabe o dia que tu tá bem, sabe? Quando tu entra no campo assim, que tu fez a primeira, fez a segunda, a terceira jogada, tu fala, ah, hoje. E eu falo que, é que essa, comigo. essa estreia minha contra o River Plate foi um dos melhores jogos que eu vi na minha carreira. Só não fiz gol, mas faltou pouco. E foi um jogaço, hein? Jogaço. Foi um o jogo porque tu Sim, jogo. diz o quê? Tu tava muito... Tava voando, tava passando... Não, tava porque muito... eu, tava de, eu tava em estreias, né, que eu falo. Em estreia, porque foi uma estreia. E, porra, foi uma das partidas perfeitas, taticamente. que a gente vai ficando velho... Vai ficando velho, não. Eu já cheguei com essa experiência, experimente, experimente. né, de Europa, 14 é. jogador, né, acho que quando você tá melhor com a sua cabeça é. experiente, o corpo já não tá... É, porque não é velho, 30 12, 12 anos. quase 14 anos fora do mas Brasil, então você vem... Mas aí consegue jogar também tranquilo, velho. É, que você é vem, você vem pra, pra cá, cara. você já começa a mapear o campo, você fala, porra, pra que eu vou, vou dar aqui. aquele pique ali, que eu vou correr não errado. Não precisa, quem... antes driblava então, mais. Então tá bota lá, já dá uma encurtadinha aqui, em vez de dar esse pique daqui ali, você já encurta, mas você corre só isso aqui. Entendeu? Então você já dava pra ler o jogo, então, né? manhã. Então assim, pô, falei, tá difícil, velho. Não é que era uma, uma perna, né? Não, mas era uma questão de eu chegar e quebrar um gelo dentro do time. Eu pensando, não acho perna, velho. irmão, eu acho confiança. E é importante ser confiante. Ah, porque vai o melhor, melhor né? time, né? É. A gente recebeu o Gabigol e foi pouquinho tempo depois de ter perdido a Libertadores pro, pro Palmeiras. E a gente entrou nesse assunto e ele falou assim, pô, parabéns pro Palmeiras, jogaram bem e tal, foram melhores que a gente. E falou, nossa cara é o quê? Trabalhar. E chegar no ano que vem na final. Cara, mas não tem outra opção. E foi o que ele fez. Cara, não tem outra opção, <laughs> irmão. Tu tem que fazer. É isso aí. Se tu largar, esquece. Vem outro, te atropela, daqui a pouco ele tá fora do Flamengo e vem outro. Então você não era esse cara, mas tinha algum cara no Corinthians que era esse cara e falou assim: pô, tocar no pai que tá suave. Ah, o, o Sheik, porra, de onde chutava era gol. <laughs> Paulinho, porra, Paulinho. Verdade. Ele entrava mas na é área de costa. É ele entrava na área de costa, ele virava, pum, cabeceava, gol. Aí tem uns caras que a bola chama, irmão. Que tu tem, sabe. Tem Danilão, um... aquela casquinha titular dele. Porra, Danilo fala gol. foi um dos melhores jogadores que eu tive a oportunidade de jogar junto. Inquele jeitíssimo o Danilão. O Danilo, era foda, o, Danilo, cara. O... o Danilo, pro torcedor pra mim, assim, ele me dava uma paz, uma calma, tipo, tipo Ah, o Danilo é lento. Rouba a é. bola, Danilão. Vai tirar não a bola. Dá, dele. irmão. É, sempre não falavam bola, isso, que ele era lento, né? Esquece. Pesado. Que corre a bola, irmão. É isso aí, pô. E ele fazia foda. os gols decisivos. E você jogou com o Ronaldo também. que Ele falava assim, tipo, pô, Cara, que daí ali é toda a bola nele, irmão. Todas? Não, deu outra opção. Foda-se o dentinho Jorge Arrequim. o dentinho. <laughs> é Ronaldo, caralho, como é que tu vai dar? Não, tô... é o melhor colocado, mas, porra, na dúvida dá no homem, né? Verdade. Perdeu cara. a bola, foda-se. Foda ele que perdeu. Aí ah, o treinador, quem é o treinador que vai xingar? O mano ia xingar? Não ia, só olhava assim, mas, porra, não dá, né? Foi ele. É Ronaldo, cara. Ah, eu deixei no pé. Perdeu o gol. Uma eu vez o dentinho abriu o braço pra ele, pô, no, no Morumbi aqui, cara. Abriu pro Ronaldo? É, ele chegou no vestiário e falou, ô moleque, deixa eu te falar um bagulho. Se tu abrir o braço pra mim de novo, eu te cago a pau. <laughs> nunca abriu o braço pra ninguém. Nunca reclamei com ninguém. O dentinho tá, tá bom. Mas assim, ó, pianinho, meu irmão. Nossa, o Ronaldo fala Ficou isso puto, pra mim, cara. eu falo assim. Pô, foi mal. Mano. Desculpa, meu <laughs> O tio foi mal. Eu queria falar. Não, a bola, mas, pô, só, não, só, mas porra, Ronaldo era foda. Na seleção, 99, cara, porra, pegou o auge dele, né, cara? Tá 99, irmão. Impressionante, cara, impressionante. As opções que, que ele te dava né, pra você poder porra, dominar. Nem precisava dominar a bola. Do bola só, via, olha, tu só olha, né? Olha, Aquela faz, que, que já torna, olha ele pala, já tá correndo. era, cara. Como é que foi pra pegar o cara, velho? Ô, e hoje, hoje vocês. O que vocês fazem? Tipo. Vocês jogam? Vocês estão ativos? Como que tá vocês, assim? Amoroso, pelo jeito, joga tudo, né? É, o amoroso. Cara, eu mais no não no ping faz... lá embaixo. É, quem mano. fica parado é relógio quebrado. Ah, não, eu não Ele não pode ficar parado. Ele é relógio quebrado. Eu só jogo nas terças-feiras com meu, meus times lá em Criciúma. É. Ah, mas joga? Não, mas toda terça, só terça. Depois não faz mais nada. <laughs> eu, mas ainda joga. É, mas daí depois daí tem churrasco, aí é. que adianta? Tu jogou, queimou a caloria e Não, eu jogo, eu, porra, eu jogo tênis, futebol beach beat tênis. Né? Porra, e a, eu gosto isso, de jogar véio. esses esportes porque não tem mais contato, né, cara? Não dá pra ficar mais jogando bola. Eu vou fazer um jogo agora, rapidinho. Por favor, meu irmão, Dia 12 bem. de novembro, em Campinas, né? Amoroso e Amigos, né? O jogo da família. E... e vai ser no Estádio Brinco de Ouro, né? Com a, com a Noblu patrocinando, né? A LG, que são Foda. feras lá em Campinas, né? Moto Imóveis, que tá dando essa oportunidade pra gente fazer esse jogo. É um jogo e é re... beneficente para arrecadar alimentos para para a banca de alimentos da cidade, né? Nossa, que legal. E aí a gente, porra, recebeu esse convite para fazer esse jogo e vai ser dia 12 de novembro. Vocês estão convidados, se quiserem participar com a gente, aí, conosco. 12 de novembro. Ah, vocês já estão viajando ou não? É. Não vamos estar aqui. Não vamos estar aqui. aqui, né? Não, mas no ano que vem nós, tamo, mas nós estamos. Mas como é que é? Dentro. Só a, a dogão, galera. Já tá convidado também, mano. É só chegar, com a galera que é? leva um quilo rango de, lá de alimento. Lá, É, dois mas... quilos de alimento não perecível, então dá para entrar, curtir, vai ter vários sorteios lá para. As famílias a assim, ser show de bola. Então, cara. pô, galera de Campinas e região ali, ó. Já de... fez o convite pro, pro, de pro, de pro maestro aqui. Se for terça-feira, ele vai. É terça, terça, terça. <risos> vou, vou. <risos> A gente pode o sábado. Não, mas ó, sábado é, é uma sá... terça, né? Pô, sábado é uma sábado terça. Sábado em... e. Sábado em Campinas. Sábado hotel reservado aqui. Ó, que lindo. Ó, que lindo. Hotel reservado. Nossa senhora. Vamos embora. Ó, pessoal de Campinas e região, só pegar dois quilinhos de alimentos não perecíveis e ir lá. Ver, porque, pô, mano. A é, a galera, é uma puta é oportunidade de você ver jogadores que você sempre sonhou e ver. E ainda num clima muito melhor, que é pra dar show. Que não é nem é. pra competir, é pra dar show, pra pra dar ficar. show, é verdade. E o papo é o seguinte: temos um link ao vivo agora, diretamente de Curitiba. Ah, o safado. O hum, safado é. do jucanara está lá. E vai estar tá lá no jogo meu, hein? É? Vai. Cara, ele, ele tá em todos, Todo. Ô, o Juca Juca aqui, desgraçado. Ele tá em tudo que é lugar. Eu, eu te amo, Juca. Eu acho que o Juca tem uns quatro Juca por aí, é. a gente não sabe. <laughs> Vai daí, Juca canal diretamente de Curitiba com os atleticanos. Chama. Se liga como é que tá a torcida do Atlético! Vamos, vamos! É a Copa Libertadores! ó. Oh, ó oh. Libertadores é assim. Clima. Direto da Arena da Baixada do nada pra vocês e por vocês. Vou tentar pegar alguém aqui. Vamos ver o que é o palpite, qual é a expectativa. E aí, meu irmão, expectativa pro jogo de hoje? Quanto vai ser e quem vai fazer o primeiro gol? Cara, Furacão vai chegar indo pra cima já, mostrar pra eles quem é que manda. Cobeiro, 2 a 1 um, gol do Pablo. Pablito 9, matador. Todo mundo que tá ansioso sempre fala esse resultado de 2x1. Um. Meu irmão. Eu acho que sim, de repente 1x0 no primeiro tempo e 2x0 no segundo, fica mais tranquilo. Seu coração aguenta 2x1 contra o Flamengo? Aguenta tudo. Quem passou pelo Palmeiras naquele 2x2, no 2, Allianz passa por tudo agora. Então o coração do atleticano está em dia, está firme. Quem você acha, na sua opinião, que vai correr bastante, que vai se doar bastante, que vai suar e vai deixar a camisa encharcada de suor? Durante a partida. O melhor jogador brasileiro da história da Premier League, Fernandinho, voltou para ser campeão 17 anos depois a vir buscar o que ele perdeu em 2005. Boa, Fernandinho então é o seguinte. Pum! Fernandinho então vai ganhar o prêmio Rexona. O Julcana vai dar um prêmio Rexona para o Fernandinho porque ele corre muito. Para não transpirar bastante vai usar então o Rexona, certo? certo? Agora você falou que vai ser um gol de quem, irmão? Pablo. Esse aqui? Esse mesmo, o homem do jogo. Mandei mensagem pra ele. Falei que hoje era o dia da consagração. Você tá confiante no Pablo? Pra caralho. Pablo gosta de fazer gol em final. Pablo é copeiro igual o Atlético. Pablo cresce. Então é isso, galera. Vamos de novo lá pra nossa base. É com você aí, Gão Mítico. Se vira. É isso aí, Tanjo Canalha, meu querido. Tá confiante no Pablo, né? Pablo vai fazer um gol hoje que ele vai nem saber que fez o gol. Vai tomar um susto assim, vai bater nele, vai travar esse gol, cara. Se Deus quiser. 5x1 um Flamengo. O ah, Pablo é o seguinte... 5x1 Flamengo? Não, eu só fiz a brincadeira. Falar um cara... Até Tem... o médico pegar, irmão. Acabou o programa. É. Temos mais um sou link. Lego, lego. O... O Ninja está lá ainda no Rio de Janeiro, falando com os flamenguistas, então vai daí Ninja. Tô Legal, amando Temos de volta aqui do Rio de Janeiro. É! É! É é é go! 3 a 0 gol! 19 a 0! A 0, 19 a 0. Ah, vamos fazer história! Massacre! Vamos é abraçar é é os caras é hoje! Rapaziada, por favor! A gente quer saber quem é o jogador Rexona do Mengão? Aquele que é imparável! Aquele que não te abandona! Quem é? Arrascaeta, arrascaeta, arrasca. porra! Quero ouvir o um grito, quem é? Arrasca! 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 Arrascaeta, jogador Rexona do Mengão, 19 a 0 porra, e porra. Mengão tricampinha! Pera, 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 pera. E pra celebrar e acabar, vamos dar um beijão todo mundo junto! Ei, que momento! Igual, mítico! é com vocês! <laughs> nossa, ô Ninja, eu te amo, meu irmão! Obrigado, Ninja Canária, por fazer essa festa maravilhosa. Ninja. No Rio de Janeiro e Jucanara, lá em Curitiba. Um beijo pra geral aí que tá acompanhando esse jogo. Boa sorte os dois. Boa sorte. Certo? Obrigado, Rexona, por estar aqui com a gente também. E, mano. Ô, é Rexona, pelo amor de Deus, vou então, paraben... joga, joga. parabenizar joga. a Rexona, porque. <laughs> que isso. Olha o que a Rexona ajudou a gente a proporcionar hoje. Rapaziada. De LED, os meninos, cada um numa cidade. Que isso, irmão. E os papo... convidados. Porra. É isso. A gente agora com o estúdio novo. Tendo espaço, tamanho pra fazer dinheiro, patrocinador. A gente vai fora, até pôr pra casa do caralho. É igual o Flamengo, <laughs> vai chegar em todas. Até na casa do caralho a gente vai. Mas sério, bolão, 1x0 Flamengo. Atlético. 1x0 Atlético. <laughs> Porra, não adianta perguntar, Atlético. Cara, eu não quero nem conversa. Nem o um placar força, Atlético. Atlético, Atlético. 2x0. Não, você tá mais audacioso. 2x0 Flamengo. 2x0 Flamengo. 2 a 0 Flamengo. 0 Flamengo. 1x0 atlético Pananaense, gol do Fernandinho. Tô falando, pai. Não, pode ser gol do goleiro, irmão. <laughs> Foda-se. Foda do Gandula, sei lá. Gol, Foda gol. do Filipão. Não, o Filipão não dá mais. <laughs> velho tá se arrastando. Meus irmãos, antes de encerrar, queria que vocês falassem o que vocês quiserem falar. Douglas, é amoroso a palavra de vocês, até porque falta pouquinho pro jogo. Eu já tô ansioso, imagina quem é flamenguista e quem é atleticano. Verdade. Não, só agradecer, mais uma vez, estar aqui, parabenizar vocês pelo, pelo novo estúdio, pela estrutura. Gostou? Merece, vocês estão. Minha, minha filha é apaixonada, minhas filhas, meus sobrinhos. Porra, é, é assim sempre. Um então, beijo para todos. Agradecer vocês pelo convite aí. Espero voltar mais vezes. Não, quando quiser. É quando, quiser. é não, quando quiser. Não fala quando quiser que eu volto semana que vem. Já. Não, mas próxima vou... atrás a FIA, cara. É, não, é volta, que... não fala essa porra <laughs> É quando, quando tá quiser, quiser de verdade. De verdade. Não, bom demais, bom demais, velho. Bom demais rever Douglas. Pô, obrigado pelo convite. Porra, parabéns pelo estúdio. Obrigado. Sucesso pra vocês aí. Pô, muito bem falados aí no, no mundo, né? Já hoje. Pô, obrigado. nego, tudo que é... Lugar do mundo já tá assistindo vocês aí, isso aí é legal demais. Ricos. E agradecer <laughs> aí, né, a todos pela, pela participação hoje aqui. Obrigado. Rapaziada, campeões de Libertadores, campeões mundiais. Tem gente que não tem mundial. Ó, um beijo pra todo mundo. Quem? Aí. O Palmeiras, né? Ah, tá. tá. <laughs> não, era só pra enfiar Só pra, pra, lembrar essa, deixar, né? pra saber, certinho. Tem? Não. <laughs> Eu não. não tô falando nenhuma besteira aqui, né? Não, tá tudo não, tá tá certo. Eu como O jornalista que. Marcão falou, Marcão, Marcão, ídolo dos caras, falou que não tem mundial, não tem. Então não tem. Não tem. Pra que nós vamos brigar? Então um beijo pra quem tem mundial, um beijo pra quem não tem também. Deixa o like, <laughs> se inscreve no canal. É isso, siga o Amoroso nas redes sociais, estão aí na descrição. Lembrando que dia 12 de novembro tem o um jogo do Homem lá em Campinas. Dois quilinhos de alimento não perecíveis, vão lá prestigiar, Verdade, certo? Além de prestigiar, ajudar quem precisa, certo? Douglas segue. também Amo provavelmente junto. estará nesse jogo. Bora. Vai estar por Bora, aí. Vamos embora. Se não estiver pescando, né, Mítico? É. <laughs> segue eles nas redes sociais. Segue Rexona BR. Exatamente. Na arroba RexonaBR. Dá a tua lá. Quem é? vai Fala. ser o jogador imparável? Ó, vai lá, Rexona. todo mundo segue lá o Rexona. Manda um direct. Rexona e pode parar forever. Jogador pra imparável é Everton Ribeiro. Sério? Eu acho que vai ser o João Gomes, irmão. Corre muito, é, credo. Mas Tem a rascaeta, qualidade. E você, Mítico? Gabigol. É só porque é parceiro, cara. É só porque é amiguinho. É só porque é nosso parceiro. É porque é parceiro. É porque é parceiro. Deixa o like, o se inscreve no canal. Siga o Amoroso, siga o Douglas. Segue eu, segue o Mico, segue gente. o Pode É, isso, é galera. isso, né, Mítico? Até segunda-feira tem Halloween com Ninja e MC Daniel. Se liga, hein? Um beijo, dignidade já. É nóis.